Salve, salve, rapaziada. Estamos ao vivo para mais um pod. <laughs> Graças tá a Deus. Tá bem, mítico? Tô bem, e você, Rolissi? Tô Ótimo, cara. Segundo do dia, hein, pai? Vambora. E hoje, nossa convidada é muito alto astral já chegou brincando. Luciana Rimendes. Como é que você tá? Tudo bem com vocês? Tô ótimo. Estamos ótimos Tamo também. ótimo Tudo também. Ótimo. Tudo maravilhoso. Um pouco diferente falar assim com uma pessoa que trabalha. Com que a gente começou a trabalhar. Com comunicação, né? Com comunicação, é. da é. forma que a gente faz. Ô, conta que você já foi no programa dela? Ah, é verdade. Você já veio? Não, eu não. Eu era casado, então eu fui lá, mas não no seu programa. Ok, explique-se, por favor. É, eu fui no seu programa com a minha ex-namorada. Ela foi uma, foi uma que Nossa, mas tá enrolando né, pai. Não, como que eu vou falar isso? Ela salvou uma, um, posso falar? A mãe, a filha do Uber, ela espancou o Uber. <laughs> É porque o Uber, o motorista de Uber, estava batendo na passageira. Certo. E ela viu e, e as defendeu. Ah, eu me Aí lembro viralizou disso. Viralizou isso, me lembro ela foi lá no seu programa. Eu me, eu me lembro disso. Nossa, é legal ela, né? Ela é zica. Sim, é legal. cacetou o maluco. Tava... É menos um. <laughs> menos um. <risos> <risos> que dá vontade de vez em quando, não dá? Dá, eu fui separar a briga, ela estava batendo, eu estava meio tava... que rindo. Eu... para para, para filha da puta, toma um pouco. Mais. Eu me lembro disso, eu me lembro desse, desse, dessa situação. Mas isso é bom, né? Porque normalmente as pessoas veem os outros se ferrando e não fazem nada, sim. E não deveria ser assim, né? Ela contou que um monte de gente nesse dia viu a situação acontecendo e passou direto, né? Sim, mas, não, não, não na real. Depois parou gente querendo bater nela. Eu tive que acalmar <laughs> que isso, muito louco. Mas ó, outro papo, outro astral. Falar dos patrocinadores principalmente, eu que é quem me ajuda a pagar as contas aqui. Nesse programa, rapaziada, falar da PlayStation, que é a nossa patrocinadora, falar pra vocês sobre o jogo, certo? Horizon Forbidden West, que vai lançar você amanhã. Eu ia falar mesmo, hein? Eu ia falar que foi difícil esse nome sair aí, hein? Foi Horizon <laughs> Forbidden West. Caramba, mano. Ajuda, Só hein? hoje ele conseguiu falar. Que ajuda aí? Não, você <risos> manja. <risos> você manja. Twitter. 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 Oh. <laughs> rapaziada, amanhã lança e você consegue comprar até hoje. Dia 17, com 18% de desconto em todas as lojas, nas melhores lojas, se você comprar antes da estreia, que é amanhã. Então, ó, vamos falar da nossa principal personagem que é a Eloy. E ela é uma pessoa destemida, que foi rejeitada na própria tribo. E ela vai agora vai ter que fazer amizades em outras tribos para poder sobreviver a toda a praga vermelha. Não é isso que Ela jovem? tem que controlar, né? Essa praga vermelha. Ela que tá tem que trazer aí. de volta o equilíbrio ao mundo. Então, mano, baixe já o jogo, compre na pré-venda, que você vai ter até 18% de desconto. Tamo junto, certo? E ah, o nosso já tá baixando aí. Né, é faltava verdade. Faltava uns 20 minutinhos né, pra terminar de baixar. Tranquilidade pura. E agora falar da Blaze.com, que é o nosso outro patrocinador, o site de apostas, mas lembrando que só pode apostar maiores de idade e sempre com responsabilidade. Não jogue o dinheiro da mamãe nem do papai, por favor, por gentileza. Pelo certo? Amor de Deus. Vem aquele dinheirinho que tá sobrando aposta ali, ó. E tem um lance. Se você entrar com o nosso código pa você vai ter um depósitozinho. Bacana aí, certo? Vai ter um, um agrado. Lembrando, se você indicar novos amigos, a cada amigo que depositar 50 reais, você ganha 20. Então, quanto mais amigos depositarem, mais você ganha com isso, podendo ganhar premiações de até 250 mil reais. Então, aproveite, se cadastre a com essa Blaze.com, o QR Code está na tela e o site na descrição, certo, Mítico Jovem? Boa, certo. Precisava de um TP um dia. É, eu tava pensando, você estava lendo. Vem cá, eu quero um PlayStation 5, como é que consegue? Não tem lugar nenhum. Peça agora. Para não, a gente, tá Pelo amor a gente. de Deus, a gente quer muito. Eu já tentei comprar em vários lugares. Não tem Playstation, por favor, manda lá pra casa. Não, não, Paulo Ciara. Por favor, pros meus filhos, eles adoram. Jogam e não conseguem nem comprar. É isso que tá falando, essa né? Não, forma não tem. Aí, tem né? dois anos. Para um, tem um ano que eu tô tentando comprar, não consegui. Pode mandar para mim, por favor. Eu vou agradecer <laughs> várias vezes. Vou aprender a jogar várias coisas. Esse, baixa esse jogo aí, ó. Horizon. <laughs> baixa esse jogo. Eu baixo esse jogo aí. Mano, por quê? Ele tava tentando comprar Gabriel, o Playstation tá tentando agora. Comprar hoje, calma é que conseguiu. eu pedi primeiro. Calma. <laughs> calma. Não manda não uns três pra gente aqui, ô. Ah, não, eu pedi primeiro. Tá, manda um pra é, depois manda pra você... Luciana, depois pensa na gente. Ah, Luciana, mas você vai de jato lá pros Estados mas Unidos. Mas que é adianta pra... você tem pra comprar de jato com quem? O seu? <risos> <risos> eu adoraria, mas se tiver alguém, diz, por favor, me leve de jato pra Nova York. Tô querendo. Não tem comida aqui de jato pra Nova York? Tem, pagando. É não, cara, mas, né? mas é ah, verdade. É, eu não sei se é caro porque nem pensei nisso, mas. É, né? Ó, oh, pra onde que a gente cotou uma viagem de jato? Era Rio Grande do Norte. Sabe quanto que dava assim em cima da hora? 250 mil reais. Para. Juro por Deus. Nossa, você vai vendo o seu dinheiro caindo do céu. <laughs> Ele ainda assim. E sim. eu tenho medo de jato, não vou defender. Mas Nossa. você caiu o quê? A pé? Não, a gente foi de, de aviãozinho normal, né? Ah, <laughs> É. quase falei o ônibus. Foi de ônibus, cara. Eu não, de hoje, o, o cara, cara, cara deu um tão de... em choque falou, <laughs> mano, nem de avião mais. Bom, bom de busão, é, foda-se. O preço, né? Não, é. não dá, não dá. Você, tem tp, você falou de TP, você tem TP lá pra ler as suas propagandas? Tenho. É difícil? Não é difícil ler TP? Não. É costume? Não, eu. assim, a gente a, Se você ler alguma coisa várias vezes, você já sabe. Então é só os pontos principais e você improvisa em cima. Ah, sabe uma é curiosidade que, é, que eu é, tenho de, é. de TP? O TP ele é feito na sua forma da sua linguagem ou é, é tudo correto e você que de, você você lê... que fala errado não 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 você que transforma na sua linguagem eu etc. faço isso mas tem gente que não consegue ler teleprompter aí fica aquela coisa então nós agora vamos assim quando você já tem o, a, a, a o jeito né eu meio que bato o olho já já vou falando em cima mas eu acho fácil mas Qu eu só leio pra, pra coisas assim, tipo, merchan, abertura, que às vezes tem umas palavras. Né? Tem uns pontinhos que eles é, querem que lembre. Sim. quantos anos você é apresentadora já, Lu? É, 20 anos. Caramba, mano, na TV, 20 anos. É, tem que se. É, a gente sempre fala disso, né? As apresentadoras de TV, eles Eles se mantêm. Perpetuam, um... né, é? cara? Muito foda. Isso, o seu início foi no Super Pop? Sim, eu morava fora, eu tava morando em Nova York, tinha acabado de ter o Lucas, aí teve uma abertura, o Super Pop tava sem apresentador. E eu vim fiz um cast, né? Um teste. Acharam que era engraçada. E aí falaram assim, a pessoa não está falando muito bem português, mas ela é engraçada. Vamos tentar. Vou estar tá louca lá, é engraçada. Aliás, de louca não tem nada, mas é essa coisa de espontaneidade mesmo. Uhum. E aí eu fiz mais um, aí na primeira, nossa, foi, foi um terror, assim, o primeiro teste. Você nunca apresentou nada. Aí cheguei, tinha a plateia, me nossa. deram o microfone e falaram, apresenta aí. aí foi vi... um teste já valendo. É. Né? Não, aí de repente tocou um telefone, tipo, era um, ah, uma pessoa na linha, e, e eu com o microfone, e eu olhava para cima, Nossa. tipo, alô, alô, uhum. mas só que eu pedi, depois que eu fiz o primeiro teste, eu pedi para eles me passarem, para eu assistir, depois eu também esperto, olhei e falei, ah, não, se me chamaram a segunda vez, já peguei tudo isso, isso e isso, aí me chamaram a segunda vez, aí eu já tava craque. Então o Super Pop, ele já existia? Ele já existia, ele existia já, eu acho que deveria, eu acho que eram sete meses, Adriana Galisteu apresentou por um tempo, depois foi a Fabiana Saba e o Otávio Mesquita, e eles fizeram é, teste com muitas pessoas, e no final acabaram por me escolher, e eu estava morando na volta e voltei para o Brasil, porque como eu estava com um filho pequeno, Lucas, eu achei que ele precisava de um, sabe, estar tá perto da família, porque eu era modelo, então eu viajava demais. Então eu achei que eu estando no Brasil para ele ia ter um lar mais, mais saudável assim que eu digo de viagem eu queria estar mais presente eu gosto muito de estar presente na vida dos meus filhos e aí foi essa escolha que eu fiz. Não ah, entendi porque eu acho que para ser apresentador cara é muito difícil. É igual vocês aqui. É não. Ah mas na TV. A diferença? a diferença é que a gente que nem você falou a gente pode atrasar um pouco. Ah, só o horário? É só então... <laughs> não, não é só. Essa é a diferença. Nossa, que diferença boa essa. Não, pra mim vale que eu tô sempre atrasado. Super concordo com ele. <laughs> isso aí vale, cara. Fecha pra... Porque, ó, a gente, a gente faz o nosso horário. Ah, sei lá, acho que tem uma resposta. Só essa é a diferença que ele conseguiu pensar não. Ah, lá eu ia ter chefe, né? Que eu não tenho chefe. É, eu tinha chefe. aliás, tenho ainda. Na época, eu não, eu, eu não conhecia. o Assim, quem me empregou na época foi o Amilcar, que de, que bom foi isso e aí eu depois depois de três anos eu acabei casando com o chefe né então mas aí continua a mesma coisa porque a gente nunca teve essa, essa questão de trabalho ele sempre foi pelo contrário eu acho que ele me fazia mais de exemplo sabe mas é ter chefe mas a rede tv é gostoso trabalhar lá assim sabe eles te dão bastante liberdade é gostoso tipo gente de casa a rede tv masão beijo aí pra galera de osasco trabalho lá e gosto muito <laughs> Eu, eu, eu imagino que já aconteceu muitas coisas com você no seu começo. Nossa, muita coisa. Porque se o, o teste vai lá, então você. Não, eu entrei ao vivo, depois de 10 dias, uma coisa assim, ao vivo. Ó, tá aí, entra ao vivo. Nunca tinha, nunca tinha visto Mano. um teleprompter. Eu falo, me apareceram com uma Dália. E a Dália, Dália falou, quem é a Dália? Aí eu falei, não, a dar é um papel. Eu falei, e eu sou cega, que usava óculos. <laughs> aí eu ficava assim, gente, aí, aí eles me chamaram e falaram: olha, se você realmente tiver e pegar o, o Super Pop, você vai ter que fazer uma operação, né? Que você não ia ficar assim, né? Mas aí eu, eu fui aprendendo, entre ao vivo, e eu me lembro que teve assim, logo no começo, a gente. O primeiro programa ao vivo que eu fiz, que não teve nem. Eu não gosto muito desse negócio de ficar ensaiando também. Abriu a porta, eu quase caí. Pá! Literalmente. Eu dei uma escorregada eu falei: nossa, ainda bem que eu não caí. <laughs> e você fez a operação da vista? eu fiz né Tive tipo, que fazer é eu não chegava o teleprompter nem a nem nada não via ninguém era bom que também não via ninguém né? <risos> <risos> porque pois você era tímida eu sou tímida eu ah, sou parece. eu sou tímida é que a vida profissional e a sua vida pessoal são duas coisas diferentes se eu se eu chego agora eu estou fazendo um trabalho de autoconhecimento comigo porque às vezes as pessoas até estão me assistindo é bom falar as pessoas que não me conhecem é uma mulher grande que tem Vocês têm uma ideia da pessoa é, jurídica, da pessoa da, da artista, que tem que ser sempre despojada. E eu sou um pouco tímida. E aí, às vezes, eu chego nos lugares e eu fico assim, tipo... Você chega no lugar, todo mundo quer falar com você, sabem conhecem você, mas você não os conhece. E eu ficava meio encolhida. E talvez passasse uma imagem um pouco diferente. Uma vez, é, até está aqui comigo um assessor e falou, Luciana, as pessoas têm uma imagem de você que não é real. Porque eu sou muito simpática, querida. Eu sou, sou um pouco tímida no começo, quando eu não conheço, assim sabe? Sim e aí desse dia para frente eu comecei a tentar mostrar um pouquinho. é difícil sabe você chegar num lugar e você iniciar oi tudo bem Pra mim é um pouco mas agora eu engrenei numa que eu é um certo trabalho porque as pessoas têm muito carinho só que você não os conhece e hum. você não consegue entrar desapercebido, perceber que você tem um metro noventa com salto verdade então todo mundo te viu se você não fala ninguém imagina que você possa ser tímido talvez a pessoa passar ah, metida que não é o caso porque eu sou super de boa com todo mundo mas às vezes eu fico meio aquada, sempre fui tímida. Só porque você virou apresentadora, você, essa parte da personalidade é difícil mudar, assim, sabe? Mas eu tenho trabalhado nisso e. Ah, você tá melhorar, trabalhando né? mesmo, que você chegou aqui rindo pra caralho <laughs> zoando. Não, <eu> sou... <laughs> Mas é porque é pouca gente. Entendi. Eu tenho um pouco de, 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 de medo de multidão, assim, quando tem muita gente. Mas aos poucos você vai soltando tal. Mas antes você era mais tímida ainda? Então, eu sou reservada. É o que eu falei pra vocês. Eu Sim. não dava entrevista. Eu passei 19 anos sem falar com ninguém. Não falava de hum, nada. Nossa. É, não dava entrevista. Ninguém sabia nada da minha vida. E, e o pessoal querendo louco por de você. Imagina. É. Nossa. Todas Deus. as revistas. Todos, sempre quiseram... Todo, tipo... E eu nunca, nunca quis abrir. Mas eu... Agora... Tem dois anos. Desde que começou a pandemia, eu senti uma certa necessidade dessa troca com as pessoas, sabe? Porque não basta mais você estar tá atrás da câmera. A pessoa quer estar tá junto com você, saber da sua vida, participar, estar tá junto no seu Instagram, estar tá junto no sabe, tá sentir que tem essa troca com o artista. Então, eu comecei a ouvir mais as pessoas que trabalham comigo, pegar a galera que, que realmente entende. Jovem falou: não, você precisa, é bom para você. E aí, eu, aos poucos, eu fui me abrindo mais e tô adorando vir nos, nos podcasts, eu tô, tô amando. É, é muito gostoso ser, ser entrevistado, porque eu normalmente você entrevista. E eu só aquela pessoa, quando eu estou entrevistando, eu deixo a pessoa falar. Então, é bom que aqui falo eu, aqui, pronto. <laughs> aqui é, é exatamente bom. esse espaço para você falar mesmo. E eu queria saber como é que você começou a sua carreira de modelo, porque aqui no Brasil é muito difícil ser modelo, não é? Olha, eu acho que tudo na vida é difícil. Não tem nada... até alguma coisa fácil? Não. Então, tudo na vida requer é, atenção, trabalho, dedicação. Eu era muito novinha, sempre fui muito alta. E sempre gostei de ter o meu próprio dinheiro. Sempre tive e queria ter o meu dinheiro para fazer você o que nasce, Você nasceu onde? Eu nasci nas Perdizes. É, morava nas Perdizes, ali na Cândido de Espinheira. Estudava no Colégio de Freira. E aí, é, eu fiquei morando em São Paulo com a minha avó até os 10 anos. Os 11, mudei pro Rio. E aí, eu... Nossa, sofri tanto bullying, porque imagina, eu usava laçarote no Rio de Janeiro, com as carioquinhas tudo super cool, e eu com um laço na cabeça enorme, tinha um, dois metros de perna, tipo, toda errada. Nossa, era bullying, mas era bullying que não acabava mais, sofri, viu? E a minha mãe falava assim, calma que você vai ficar bem bonita, você vai se vingar de todo mundo. Calma. Eu falo, mãe, será que um dia eu vou arrumar um namorado? Caralho. Aí quando eu tive 15 anos, as coisas começaram a mudar pro meu lado. Ah, entendi, agora tá tudo certo. E aí eu queria muito ganhar dinheiro, queria trabalhar. Um dia eu estava no Copacabana Palace, uma, uma pessoa passou por mim, eu estava esperando uma amiga, ele, ele voltou, perguntou se eu era modelo, eu falei que já estava fazendo algumas coisas, porque as pessoas sempre me ofereciam para eu fazer trabalho de corpo, ser biquíni, essas coisas. Aí ele falou, você assim, não queria ir para Paris, eu falei, nossa, amanhã, imagina, nos 15 anos. <laughs> do nada. Quer para pra Paris, menina? Opa, vamos. Eu falei, quero. Aí eu cheguei pra minha mãe e ela falou, você tá louca, né? Eu falei, não, eu não tô, eu quero ir e tal. Aí passou um ano, porque eu não pude ir, porque eu, obviamente eu tava no colégio, não sei o que, não sei o que lá. E o cara continuou insistindo e ele era, é, trabalhava Bob Zaguri e ele era melhor amigo do John Casablancas, que era o dono da, da Elite. E aí quando eu tava com 16 o John falou, agora a gente quer que você venha. Aí eu falei, ah, agora eu vou. Agora eu vou, porque eu quero, porque eu quero. E foi muito difícil, assim, o começo. Não é fácil, mas na vida é assim. A gente tem que... Nossa, então você foi pra fora com 16, 16 anos? 16 anos. Nossa, então... Nossa, o começo foi, foi difícil. O que que, o que que uma modelo passa, assim, no seu caso, que você passou pra, pra chegar onde você chegou, tipo, modelando? Porque eu já vi vários casos que é difícil. Eu acho que você quis dizer, tipo assim, porque a gente já viu casos de modelo que realmente é difícil, cara. Almorçar um trabalho, ganhar uma grana, ser vista, né? Bom, mas, ó, por exemplo, vocês são um case study, vocês têm aqui o podcast de um dos maiores do Brasil, uhum. se não for maior. Então, é, eu acho que tem uma coisa de trabalho e também tem você levar jeito para a coisa, né? Eu acho que as pessoas, às vezes, vão numa modinha que você tem que ver, e tem dedicação, está no lugar certo, tem toda uma conjuntura ali que não é uma ciência exata. Mas você me perguntou o que, que eu passei, eu tenho, eu, eu tô até falando sobre isso ultimamente, eu tenho um problema de autoestima grande, sempre tive. E quando você é modelo, em vez de você chegar num lugar, porque você está lidando só com gente bonita, você nunca é elogiada propriamente. normal, Tô falando de mim, tá? Normalmente, assim, o ah, seu nariz é errado, você é alta demais, você é magra demais, você é gorda demais. Tô falando de mim. É, e é isso, que te o que apontando. eu passei. Não sei se agora é assim, tô falando do que eu passei, Sim, da óbvio, minha da experiência. Sua experiência. Eu não estou falando de mais ninguém porque... Uhum e eu já tinha esse problema de autoestima então para mim era muito difícil eu chegava no lugar nossa o que fizeram de burro em meu nariz que eu tinha que fazer plástica o que fizeram que eu tinha cara redonda e que tipo, era muita coisa se eu fosse realmente ter ouvido tudo isso e feito minha cara estaria hoje nem sei como estaria entendeu e muita bolha no pé frio Bom... você não pode usar muita roupa apanhava no metrô porque os homens têm uma coisa de, de estranha batia assim é, então não foi fácil o começo, já já não tive dinheiro para comer, normal, né? Aquelas coisas que a gente. Mas quando você tem 16, 17 anos, é, você tá ali na luta, é o okay, que Acha engraçado, né? Tipo, tá tudo certo. Você né? passa por essa, tipo, ah, não, normal. É normal, não é engraçado, mas você fala, não, eu vou, eu sempre fui muito raçuda. Eu falei, você ah, acha. Você acha. <laughs> eu, eu sou brasileiro, né? É ruim, hein? <laughs> mas a gente vai, que vai, que vai, que vai, que vai, e o book na mão e vai para 20 castings e aí. É, um deles dá certo. Aí você começa, você faz uma vogue, faz uma, um negócio aqui e vai. E eu tinha realmente uma coisa que eu era sou brasileira e eu pegava tudo que tinha de corpo, eu pegava. vai ah, é biquíni, eu já tava tirando a roupa. Pode deixar que eu já. Ah, pode tirar aqui mesmo. Então <laughs> eu sempre pegava a parte toda de, de biquíni, de corpão. Então eu começou a abrir umas portas e aí eu fui ficando e fui. Você tinha muita restrição alimentar? Porque a, a gente tem um achismo de que modelo não pode comer nada, né? É. Não pode. Não pode. Eu tô falando de mim de, de novo. Você, óbvio. Assim, hoje em dia tá melhor porque tem uma questão da inclusão. Então, tem para todo mundo. E eu acho isso muito legal porque tem gente que não consegue servir esse... Eu, por exemplo, é, eu sou magra, você concorda? Uhum. Mas talvez para Paris eu não cabe nas roupas ainda em algumas coisas. Que tudo bem, que é o jeito deles. A gente também não pode falar que não serve. Cada um, né? Uhum. Só que realmente, eu, como brasileira, com aquela questão do quadril, eu tinha um pouco de dificuldade de, de ficar magrinha. E, de, e também, porque comida que emagrece, isso tem que ser feita em casa, né? Normalmente. E aí a gente come na rua. Está em Paris, você não vai comer um coração de chocolate, gente? Verdade. Né, Verade. Aquele cheiro. E tem um negócio que lá o... o, o, o é, o croissant com, com manteiga chama Paz Ordinaire, que não é ordinário, porque ordinário é mais barato, né? Mas com manteiga é mais caro, mas descasca. Assim, nossa, eu era viciado naquele negócio. <laughs> mas, mas, tipo assim, você lá a, as modelos brasileiras, elas são famosas, são conhecidas por fazer sucesso lá? Eu não sei como que funciona. Eu acho que não tem muito isso mais, mas realmente, as mulheres brasileiras são muito bonitas, né? A são. gente fala que a gente tem um, um povo que a mistura é muito legal, justamente essa, essa é, miscigenação... De, de raças, e isso é muito bonito. Então a gente tem muitas mulheres lindas, né? A gente vê Adriana Lima, a Gisele, e aí também tem outras pessoas, personalidade tipo Anita, que é gata para caramba, é diferente. Então tem muita gente bonita que eu acho que eles entendem isso. Mas é, na minha época de modelo era a loirinha magrinha Kate Moss. Então, como é que eu ia servir muito essa. Não dava muito, eu podia ficar mais magra por cima, não ia ter jeito de ficar com a cara da Kate Moss. Então eu sempre ficava meio tentando. Mas eu, eu curti pra caramba, trabalhei, ganhei minha vida, ganhei dinheiro pude fazer as minhas coisas. E... Você ficou. Você ficou morando em Paris nesse tempo todo? Eu morei em Paris seis anos ao todo. Morei na Alemanha três. Morei nos Estados Unidos, na Inglaterra. A gente fica, quando você está trabalhando por ali, você tem uma base no lugar e vai para os outros lugares. Eu aprendi pra, eu aprendi as línguas, né? Eu gosto muito de, de falar línguas, então foi bem legal. Eu, eu amo a Europa, assim. Você teve facilidade pra aprender o inglês? Tenho. Caramba, porque eu ia penar. A gente tá aqui precisando fazer o inglês, hein, Sim. mano? Pra poder falar com o povo de lá. Vocês querem fazer o inglês ou vocês querem aprender a falar inglês? Aprender. aprender. E fazer um, um mítico que é fazer um. Acho que vocês perderam. Tem alguém inglês aí pra vocês fazerem? <laughs> Foi muito fácil pra você aprender? Foi. Sério? Quantas línguas Foi. você fala? Cinco, sei lá, cinco. Falo inglês, francês, italiano, espanhol, português, mal. Não é <laughs> Entendo alemão. Cara, qual que é a língua que você. Inglês. Mais difícil que você ah, o mais difícil é alemão. Mas você sabe que eu tenho dificuldade de falar espanhol? Ah, para. Você sabe por quê? Porque, como você fala o francês. E o italiano. Ah. E tudo é meio parecido, né? Português, francês e italiano. Aí você joga o espanhol, parece que é só botar tudo no diminutivo, né? Pecito, cacita. <laughs> Tira É tudo pequenininho. Não, ah, não, para o francês é muito difícil. <laughs> Casita. Eu vejo, eu vejo o francês falando, não dá pra entender. É tão lindo. Eu <laughs> Não, hoje. <laughs> o irmão fala latino. <laughs> parece que eles são bravos, né? É. É, tinha é. medo dele. disse nossa, você me ama, pelo amor de Deus, calma. O que é Hilibidish? É eu te amo. Nossa, parece o um nome. Ele é beli... Nossa, por favor, <laughs> calma. Tem que ver na Rússia quando eu fui. Os caras falam latino assim. Fala latino assim também, né? Nossa, mas alemão deve ser muito difícil. Você, você no caso, você ia pro país e estudava você só vivia e ia aprendendo? E... Não, eu aprendia para brigar com os taxistas. Boa. Porque os taxistas em Paris, eu aprendi a falar francês pra brigar com eles, que eles eram muito malvados. Um frio, eles te viam lá e não paravam, não sei qual era a maldade. Nossa, eu ficava muito brava. E você xingava como? Em francês, né? Não vou falar, né? Calma. <risos> <risos> Tentei aqui, mas não deu. É. Porra, mas, cara, esse foi a sua motivação? O francês foi. E o alemão foi que me deixava louca ir pros lugares e não entender o que as pessoas estavam falando sobre a minha pessoa. Eu odeio isso. Ah, deve ser muito estranho. Imagina, você fica lá e você fica morando no país tipo. Seis, sete meses, como que você pode não querer aprender? Tipo, é uma coisa assim, natural. Se você me dá um livro e falar que você vai aprender, não vai rolar. Mas você tá ali, você vai observando, você vai assistindo televisão. Uma dica para quem quer aprender línguas, eu sempre coloco na língua original o filme e bota embaixo com subtitles, com a, com a legenda, na língua original, não em português. No começo você não vai entender, mas Nossa. depois o cérebro ele vai pegando de dois meios. Ele vai ouvindo e vai lendo. E aos poucos você vai pegando. Caramba, isso aí é... Mas eu sou... Não preguiçoso. fala isso, mas não fala isso. Não fala não, eu, tô, eu sou foda. Não, é não precisa falar nada, mas se vai ficando falando isso pra você, você vai acreditar. Por que que você tem que ser preguiçoso? Você bota lá, você vai aprender. Você não é besta, dá pra aprender, Verdade. se você quiser. Verdade. Caramba, Luciana caralho, cara, é a Luciana Gimenez, ela professora. te deu uma motivação aqui, Melhor que se aí, hein, caralho. Não é, menino jovem, vai aprender, por que não? Vai aprender. Não, não. sério, hoje com o Massa fera aqui, que ele falou super bem de você. Fofo. Pelo amor. Ele falou isso, que tem que aprender, tem que fazer as coisas. E ele falou de um período que vocês se trombaram em Nova York. Foi isso? Ah, eu acho que foi logo depois que eu tive o, o Lucas, que ele veio pra Nova York me visitar e ficou lá comigo. O Matheus, a gente... Ele trabalhou no Super Pop no comecinho. Ele falou, ele, cara. Ele é muito bom. Ele tá arrasando. Eu adoro o Matheus. O Matheus é uma pessoa de muito caráter. Ele tem uma coisa que ele nunca fala de ninguém. Ele é muito, assim, sabe? Tá tudo bom. Ele é, ele é muito querido mesmo. Ele, ele veio aqui e falou super bem de você e. e fiquei feliz, cara, de ver de, de, de ele. Você. Caralho, dele Casou dos essa dois gra... é, do mesmo dia. Né? Ele é. mostrou essa gratidão de você. Eu falei, é. mano, ela vai vir aqui. Ele falou: Ah, eu sei, que não sei. Ele que. é muito fofo. Ele, não, e engraçado que é meu amigo e eu acabo que não vou lá no programa dele. E aí fica eu com cimos dele, ele com o de mim, o povo tá rindo. Que a gente nunca consegue marcar, a gente marca de sair, Marcos faz isso, mas não vou no negócio dele. Aí eu falo, Marcos, você não me chama. Aí ele fala, também não me chama pro teu. E aí ninguém faz nada. Aí a gente <risos> acaba. <risos> engraçado. Ele é foda, ele é foda. Um beijo, Matheus. Um, um beijo, lindo. Um beijo lindo. Luz, 20 anos na, ao vivo na TV. Cê, chega um momento que você fala assim, caramba, não vai ter mais o que eu fazer? Você fala assim, eu já falei com todo mundo, 20 anos. Já entrevistei muita gente, já fiz um monte de ah. coisa. Como que você faz pra se renovar a cada dia, a cada ano? Então, assim? eu tô indo pra internet, né? Então a gente vai pra internet. Tem o meu canal do YouTube, tem o Instagram. E a televisão, o bom do Super Pop é que ele é um programa bem é, fluido. Eu adoro essa palavra, que tá super na moda agora. Fluido. Né? Fluido. <laughs> fluido. Então, o que é um programa que está aberto para o momento. Então, a gente está muito assim. O que está acontecendo? Vamos falar sobre isso. Então, eu acho que é um programa que, que se adaptou. Não, não é mais de segunda a sexta, que nem era, porque eles acharam que eu também acho que não ia aguentar mais de segunda a sexta, gente. Era duas horas por dia de segunda a sexta. Nossa, ela trabalhou é muito. muito. Né? É bastante. Porque não é. Porque você vai fazer um podcast? Rapaz, vocês vão fazer um podcast que Não tem que arrumar cabelo, não sei o que, imagina. Até eu chegar na televisão. E bota cabelo, arruma cabelo. Que e... hora que você entra ao vivo? Ah, agora às 10h20. Mas antes era o quê? Era às 10 Tá, pra você estar tá ao vivo às 10, você tem que chegar lá às 7. Então, não, eu chegava às 10 pras 10. <risos> <risos> Mas eu tinha um programa gravado antes, então eu, eu chegava às 10 para as 8, pra gravar o programa às 8, e depois começar direto um com o outro. Ah, então você fazia um atrás do outro? Sim, porque como eu viajava muito, eu sempre viajei muito. É, no começo, porque eu ainda tinha é, eu viajava muito para levar o Lucas para ver o pai. E depois, porque a gente gostava de viajar realmente. A gente tinha uma vida lá fora de amigos. Meus filhos nasceram lá. Bom, no caso, não tinha Lourenço ainda. Então, eu tinha que gravar antes para deixar os programas gravados. Mas eu gosto dessa adrenalina, só que de segunda a sexta, agora realmente é. Assim, até se eu precisasse fazer e que, quisesse muito, eu faria, mas. É difícil, Hoje é quantas né? vezes na semana? Eu tenho agora as quartas. E eu tenho, o Luciano By Night ainda está passando sábado, que foi o que saiu do ar, mas a gente está fazendo um programa, já tivemos agora esse novo formato, que é, é um programa de namoro, que é uma graça. E é um programa bem diferente, que já está todo formatadinho, a gente já vai começar a gravar. Vou quando? Você tem previsão de quando vai sair no Você sabe, ar? sabe, né? Está terminando o cast. Isso é bem legal. É de namoro? É. Você tá sentindo isso? Que o namoro tá voltando, cara, essa parada de, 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 de. Essa era, né? É, essa era. Legal, só ele, né? Só ele que não volta a namorar, né, Mitifica? Por não, quê, pra hein? quê? Por quê? Não. Pra quê você vai fazer? Não, vai de... lá, vai lá. Por que você não namora? Porque isso, eu tô de boa, solteiro. É por isso. Ah, então eu acho que se você tá de boa solteiro, fique solteiro, porque o que não dá é para você estar tá namorando e querer estar tá solteiro. Aí é chato. Aí ah, é chato. Chato os dois. Mas eu quis dizer de tipo assim, eu acho que no entretenimento tá voltando essa parada de, de, de programa de namoro, é essas coisas. Tá voltando uma forma atualizada e tá Vai legal no programa isso. dela arrumar a mulher. Não, você sabe como é que você arruma lá? É o seguinte: você vai estar você vai tá lá. Aí vai ter. A gente arruma três pretendentes pra você, certo. certo? Primeiro você vai poder escolher, no caso, você vai querer homem, mulher, trans, tá tudo certo. Uhum. Aí você fala, não, a minha preferência é mulher. É mulher? É. Tá. Aí vai ter quatro famílias. E as meninas você não vai ver. Você vai escolher. <laughs> Pela família. Pela Nossa, família! Que louco! Isso é genial. Que louco! Ah, com certeza que eu nunca seria escolhido porque a sua família é toda é louco errada. É tudo louco A família só tem louco mano aí é mas você pode escolher muito. quem vai você pode mandar uma prima uma tia uma... É todos loucos tudo louco não tem ninguém não, normal não, ninguém ninguém são tá, tá todo mundo é no caps mano que programa maravilhoso não, isso é maravilhoso ah. nossa Deus. isso vai ser muito engraçado mas, gente me deu branco no nome do meu programa agora gente me deu o nome da operação cupido ai ah, lembrei agora <laughs> Ah, lembrou, lembrou. Ainda bem, bem que você lembrou. É porque, não, calma também, a gente só fez o... o formato todo, a gente não fez o programa ainda. Mas é bem legal, viu? E a gente tá bem amarradinho, o cenário tá lindo, então... Nossa, essa vai... ideia é genial. Nossa, é bom? eu achei muito isso genial. Bom. Isso vai ser muito bom. Isso mano. aí vai, tipo assim, que dia da semana vai ao ar? Eu acho que vai aos sábados. Vai aos sábados no horário da noite, então vai ser legal. E é um programa que é divertido. Eu, eu, eu gosto muito de fazer programa ao vivo. Só que esse tipo de programa não dá, né? Tem que ser formatadinho. Mas é aquela coisa, a gente faz televisão tanto tempo. Qualquer coisa que você me der para apresentar, eu apresento. Reality show. Uh, a gente, né? a gente, o que a gente não sabe, a gente aprende. Tem alguma coisa que você tem vontade de apresentar que você ainda não eu fez? Eu tenho. Eu tinha duas coisas. Eu fui chamado para trabalhar na ABC, que sempre me perguntam e eu não fui. Fiquei arrasada. Eu gostaria de tentar de novo porque eu acho que os Estados Unidos é completamente diferente e eu acho que eu gosto dessa dessa possibilidade de aprender coisas novas e eu gostaria de apresentar um reality show eu acho que ia ser bem bem legal esse intensivão de vocês sabem essa imersão de um reality show porque eu nunca apresentei eu acho que eu faria bem você foi chamado para a ABC se, se, se negou sim faz tempo isso <laughs> Doeu, hein? Eu senti uma é, dor nessa tipo assim, resposta. Doeu. <laughs> senti um arrependimento, tipo, putz. Ai, com pesar que eu falo porque era pro maior programa, o programa que tem mais tempo lá, que é o The View, que é a, que era com a Barbara Walters, é o Whoopi Goldberg que tá no ar ainda. E eu apresentei um, eu apresentei um capítulo com eles, eles adoraram e me chamaram para ir. Só que eu fazia Super Pop, tinha marido, tinha filho e nessa hora, em vez de eu falar, não, vamos, vamos junto, vamos, vamos ver como é que faz. A família foi mais na minha cabeça foi mais forte assim e eu não fui mas juro arrependimento eu não ia estar aqui hoje porque pela experiência mesmo sabe pela experiência e nunca teve nenhuma brasileira que fosse ser apresentadora assim num programa muito importante nos Estados Unidos e realmente o, o meu sonho é, era ter feito isso e depois ter um, um talk show de noite tipo Jimmy Fallon porque é o que eu sei fazer e eu teria ido e eu eu acho que eu teria feito bem. Vai ter oportunidade. A galera do ABC assiste a gente. Sim. Aí, gente, Vamos ó. fazer em inglês, tá aprendendo logo pra gente falar em inglês. Né? Let's do it in English. ABC, How are you? Oh, yeah. How are you? Tá ótimo isso. <laughs> tá ótimo isso. É? Tá ótimo <laughs> isso. Essa, essa, aqui, essa frase eu treino há 12 anos. <laughs> Qual? How are you? How are you? Oh, I'm nice fine. to meet you. Nice to meet you, too. Uh, <laughs> Chama! Uh, mas Não. você falou aquelas palavras lá, estavam difíceis, tá? Horizon? Nossa. É, Horizon é difícil essa palavra É Difícil, Horizon, mas é. eu fico treinando, né? Mas eu já, já dei as viajadas. Quando eu fui para Londres, eu fiquei dois dias em Londres. No segundo dia eu já estava entendendo tudo. Tá vendo? Porque aí eu tava saindo, que nem um louco lá. Ah, e eles estavam me forçando a pedir as coisas. Ah, e eles falam devagar os ingleses isso, né isso eu acho mais devagar, tranquilo né? Nos Estados Unidos é uma pica mas qual foi o melhor país que você já morou quando você estava modelando eu gosto muito de Nova York Da cidade né então mas é completamente completamente diferente de tudo eu gosto muito de Nova York mas eu gostei muito de morar na Alemanha eu acho que eu aprendi a ser educada lá sabe porque a gente lá você tem que seguir regras coisas que o brasileiro tem uma certa dificuldade de de, de ter regras Assim, regras da sociedade mesmo. Então eu gostei gostei muito da Austrália. Muito, muito. Austrália é muito legal. Ah, o, Alex, o Alex morou sete anos na Austrália, nosso Ai, diretor. Aonde, hein? Em Sydney. Sydney. Tá com a Sydney. boca cheia. Bondi Beach. Muito legal, é muito legal. Não, eu, o Alex ele tá só fazendo pé de meia para ir de volta, né, Alex? Tá certíssimo. Não tá aguento, não aguento, não aguento mais ver a cara de vocês. Ele tá quase falando é, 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 é. lá. Sei que não deixa um canguru aí na, na direção. Gente, aí. Você sabe que os cangurus, eles são bravos, né? Ele falou. É, mas bravos. ele falou que fica mais no interior. São bravos, tá? É um bichinho bravo. Eles lutam, né? É, por causa de mulher, não é? Não sei. Eu não é por causa de mulher? Vários, vários, vários vídeos eles dando porrada, mano. É, de ele... soco mesmo. É. é. E dá pausada. Pausada não. Dá tá pausada? <laughs> Vai, ah, explica. Não, não é pausada, porra. Imagina o um canguru dando pausada. Ele, ele ficam. Eu não com... imagino. <laughs> Tô querendo imaginar aqui, mas não imagina. imagino. Não é, ele fica com o rabo assim no chão e ele levanta as perninhas dá. Da... Dá mesmo. Uma voadora. isso. Pois. Isso, não era pausada. Era não, porrada. e o rabo parece que tem, tem força, né? É, é muito cara, louco. O canguru é um bicho muito maluco. É, e, e aí tem muitos. Tipo, muitos. Se você tem uma casa lá, eles têm no seu backyard, tipo, no. no no, no, no. Como é que é o nome desse backyard? É o, o Fala Logo. Qual que é o nome, ela? É no que que é Quintal isso? No quintal, quintal. Fala, no quintal. Nossa, você esqueceu o quintal? Não, eu lembrei, eu falei quintal antes de vocês. Ela é... ela é. Eu falei quintal antes. Mas logo você falou antes, né? Não sabe o que é backyard, assim, <laughs> né? Eu imaginei é que, eu... que ela tava falando do desenho backyard, Sei lá, falei, backyard, Ganson. Né, todo todo mano, mundo isso. tem um backyard atrás de casa. Eu falei, caralho, na Austrália. Eu, tô... eu adorava <risos> backyard, <risos> Todo mundo tem um desse. Todo mundo desse. <laughs> Mas, mano, ela foi, pra, ela foi pra fora com 16 anos. Você, deve ter, palavra deve ter morado. Some. Quantos anos você morou fora? Ah, ao todo, assim? Ai, uns uns 20, 15. 15, 20? 15 15 anos, 15, vai. É, é isso, mais? Mano, você esquece. 15, 15, acho que uns 15, ah? 16 anos. Você usava o português lá? Não. Então? Não, inclusive fugia, né? Porque se você quer aprender alguma coisa, se você ficar com brasileiro, não aprende nada, né? Dizem isso, né? Importante... Ah, como é que vai ficar falando português aí não. O que é que é? Qual que é o. Mas você graça. não sofreu uns perrenguinhos no começo de não, não vários. saber? Vários, vários perrengues. Todos que você possa imaginar tudo. <laughs> Mas é assim que a gente aprende na marra, não é? Não, e você aprendeu. Porque. Ah. Ei, mano, se você fica. Ela morou 16 anos aqui. Aí com 16 foi pra lá. Ficou mais de 16 lá, praticamente é uma vida nova. Uma vida, uma nova. vida né, mano? É verdade. Eu não. Eu morro, tipo, tem gente que sonha em morar lá fora. Você acha que ainda isso é, é pauta que. Tipo, tem brasileiro que fala assim, mano, meu sonho é morar lá fora você que fez isso isso é isso, isso é vida isso é realmente fato isso acontece se a gente for para fora nossas vidas melhor porque eu conheço várias gente que sonha em morar lá fora fala, não eu trabalho eu faço de tudo mas lá fora é o, é o caminho eu isso sei. isso até hoje existe será olha eu acho que nós brasileiros temos também um problema de autoestima a gente sempre acha que todo mundo é melhor que a gente né Sim. é uma coisa muito louca isso e aí bom nem vamos entrar nesse mérito mas é uma coisa que já está meio que impregnada na gente a gente se acha menos mas realmente empreender no Brasil a gente sabe que é difícil para começar as coisas aqui tem uma burocracia tem algumas travas que a gente encontra no meio do caminho mas eu acho que um sonho a gente nunca pode ir contra uma pessoa que sonha alguma coisa se a pessoa acha que vai dar certo tem que ir agora não é assim também né você tem que nos Estados Unidos você tem que ser muito competente, porque lá é meritocracia mesmo. Então, se a pessoa não trabalha bem, ela vai para a rua. Entendeu? Lá não tem muitas coisas que aqui tem, o sistema é diferente. Então, por exemplo, lá eles trabalham com, com gorjeta. Se você é bom, você recebe bônus. Se você não é bom, você não tem 13, nada disso. Se, se você for bom, você tem tudo e mais. É um outro tipo de tratamento. Então, é, isso gera nas pessoas uma sede de ser bom, que se você não for bom, você não tem lugar. Não tem essa garantia. É um sistema diferente. Aqui no Brasil a gente não tem esse costume de dar um bônus para a pessoa que deveríamos ter. A pessoa é boa, trabalha bem. Por que não? Uhum. Então, é uma, é, eu acho que tudo é, é assim, é como a sociedade lida. Agora, lá não tem um jeitinho. Nos Estados Unidos, você tem um jeitinho, você vai preso. Não tem jeitinho. Tem que fazer as coisas direito mesmo. Tem que pagar imposto, como a gente faz aqui no Brasil também. Com certeza, eu faço Sim. corretamente, vocês também. Uhum. Mas nos Estados Unidos, não dá para você fingir coisas, sabe? Se você não for bom, tem 10 atrás. Então, você tem que ser bom, se esforçar e, e querer dar certo e agora empreender eu acho eu acredito que lá fora é mais fácil se você é bom você fica rico você se dá bem você vai bem ela aqui, tem chances é, né é isso. isso aqui às vezes você é bom e as, as pessoas não se interessam pelo bom se interessam por... a, a gente pô a gente tem não a gente nós dois mas eu, eu falo do Brasil se assim, não gosta de pagar mão de obra sei lá se o pintor cobrar 5 mil para pintar sua casa você vai chiar vai achar que é muito sim sendo que sua casa é gigantesca entendeu não aí não dá tem que pagar o pintor né coitado? Que pagar, yeah, porque você é quer a casa bem assim, pintada. Às sim. vezes, ah, quanto que é para colocar essa janela? Aí o cara fala: 500 reais. Ah, não. Muita coisa. Mas que a gente não recebe bem, né? O Brasil é difícil. As não. pessoas. É, é, A mão de obra é, é, é relativamente é, cara, mas é barata. É uma coisa assim que, que é dos dois lados. Para a pessoa que está recebendo não é muito, para a pessoa que paga é muito. Então é difícil. É, o Brasil tem um problema estrutural aí, eu, eu não entendo nada de política ou de sistema, só que eu vejo que a gente merece mais, sabe? O que eu digo assim em relação a, a, a poder empreender, as pessoas se sentirem melhor. O brasileiro é um país, é o Brasil é um país muito especial, sabe? Eu morei fora e a gente tem um carinho humano, a gente tem tudo aqui, um país lindo. Só que a gente tem, eu, eu vejo, com um problema de autoestima. A gente sempre acha que o americano é melhor, que o francês é melhor que ele ali. Não é verdade, não é assim. A gente tem muita coisa boa aqui, muita coisa. Você Goste... tem vontade de, de, de ah. voltar a morar fora? Eu tenho vontade de fazer um programa na ABC, então eu teria que morar fora, assim, né? Um tempinho, mas eu sempre vou estar com o pé aqui, eu tô com muitos projetos aqui, meus filhos moram aqui, gostam daqui, então eu acho que eu ficaria nessa ponte aérea, eu vou e volto e faço os dois. Nossa, mas deve ser uma loucura, né? E, e Porque não, não tem o tá... jato, né? Se tivesse o um jato, ia ser mais fácil, então, tá vendo o problema? com o salário da ABC dá para ter o um jato. <laughs> então, se você trabalha na ABC, eu acredito que o negócio vai bem, você ganha bem, entendeu? Então a Emissão das Principais é a maior do mundo, é a Disney. E eu não fui. <laughs> não não chora. Não vou chorar, não. <laughs> não vou chorar não. Mas isso foi muito tempo esse convite? Faz uns eh, cinco anos, cinco anos. Ah não, foi por mais não o Lolo já tava o Lolo estava com uns... 2013, foi em 2013, então faz mais tempo. Tem ah. 2013 tem nove anos já. No... E cê tá Mas querendo... eles eles não colocaram ninguém no lugar, tem lá porque eles ah, tinham. A Luciana tá aqui, é só esperando. Não é? I'm here. <laughs> Aliás é, eu me falaram outro dia por que você não fala lá com eles porque continua a mesma a mesma trupe lá, a mesma galera. E você falou uma parada que você te tem vontade. Você acha que isso vai rolar também de você apresentar um um, um reality? Ah, eu, eu sempre acredito. Eu sou daquelas que acredito e eu sou muito sortuda. Então, acho que sim. Uma hora rola. porque um, E você imaginaria um reality de quê? Tipo… Tipo um BBB da vida. Duraria. Nossa, ia ser é engraçado. Eu faria muito bem, inclusive. Com certeza. <laughs> Fica a dica aí. <laughs> é, porque reality show é uma parada muito legal de se ver, cara. Acho e legal. apresentador tem que ser um apresentador da hora, que faz a parada ficar… Engraçada, legal, leve. Isso, leve. Então... Ah, o Boninho. Né? Tá então. é aí. Né? E você? Eu vou perguntar porque tá na moda. Você iria pro BBB não como não. Uma apresentadora? Não. Por quê? Ah, porque não ia dar certo. <laughs> não, não, acho que não ia dar certo. Não. Não, não, não. não. é difícil de lidar? Eu não sou difícil de lidar, mas, por exemplo, banheiro não ia dar. Eu não rolo. Esse banheiro Tem câmera meu no meu banheiro. Não. não dá, eu não consigo, gente. Eu sou tímida. Como é que eu vou ficar pelado no banheiro com a câmera? Isso é horrível. Eu já pode tomar gente, uma banho não, de não, não rola. Tem que, tem que limpar o banheiro também, né? Okay. Limpar o seu banheiro é ok, mas limpar o banheiro de todo mundo? Então eu acho que essa convivência, assim, ia ser um pouco difícil pra mim. Fazendo. É. É. Mas, ó, meu irmão, você eu viu? acho que meu irmão merece. Eu tá querendo botar meu irmão na, na fazenda. No, agora parece que vai ter casa dos artistas. Meu irmão ia ser, ia ser bom. Ele trabalhou na Globo e ele, tem, ele é mais calmo, assim, sabe? Se é. quiser chamar, chama meu irmão, Marco Antônio. Chama o Marco Antônio aí. É, ele porque... trabalhou na Globo, inclusive, então. É, porque reality show eu imagino que é muito difícil. Eu não cozinho bem. Eu não limpo bem. Então imagina, o que eu ia fazer lá, gente? Não é... namoro na televisão, porque eu não acho que eu teria muito coragem de fazer isso assim, né? Você é treteiro? É, se... não, tre... não, não sou treteira, mas talvez lá dentro fosse, né? Porque o negócio é para tretar, né? Exato. Ele é feito para isso. Então eu não pra sei até que errado. ponto se você tira os medicamentos. Eu tô brincando. <laughs> Pode levar os medicamentos, eu Tô brincando. Não, mas depois ele levar os medicamentos né para acalmar? Ah, para quem precisa. Natural, dela. tipo coisa natural. Sim, tem que não poder. É? Tipo a homeopatia. <laughs> Tinha que ter os bagulho natural. Não. Nossa, mas é, mas a história deles é realmente irritar, porque para você. Você viu que cor do a quarto a já irrita. Do quarto? <laughs> então. Isso aqui já irrita. Só isso aqui, imagina. ó. Essa, essa aqui, imagina aquela porra daquele imagina. quarto cheio. E liga a luz. Coisa. Me falar que liga a luz assim tipo. Imagina. Sete horas da manhã. Não, você tá... nem sabe o horário armário. Luz ligou, você tem que levantar, imagina. Não, horrível. Você nem então, Você nem conseguiu dormir, eu não sei, não. Eu acho que não ia dar certo, não. Mas eu apresento. Prefiro Tranquilamente. apresentar. É. Vai voltar à casa dos artistas também? Parece que eu vi isso. Que ia voltar. A fazenda também é legal, tem muita coisa legal por aí, né? Tem. É. Mas a Rede TV não pensa em fazer um, um reality? Só se for lá em casa, hein? Lá em casa ia ser bom pra caramba. Você <laughs> pensa, você nunca pensou em. Eu já pensei, o problema é que é tão bom, tão bom que eu não posso mostrar. É tão bom, mas é tão. Olha, eu juro, se é tão bom. Se filmasse o que acontece dentro da sua casa, da audiência. <laughs> oh, olha aí, fica a dica aí. Só que o problema é que os personagens são todos personagens muito especiais e conhecidos e não ia dar pra aparecer, né? Então essas pessoas não gostam, então aí não dá, né? Ah, entendi. É. É, então, mas eu tava fazendo, a gente está fazendo um, uma, um mini lá que a gente acha acho que vai rolar. Ah, é? vai fazer, um... eu vou fazer, eu vou fazer o topê. A equipe falou que vai botar a câmera lá o dia inteiro e vai fazer. Meu Deus. Porque gente, um dia na minha casa eu acho que vocês também. Um dia parece que passou. Essa semana parece que foi um ano. Acontece muita coisa. É muita coisa, tipo, é muita coisa. Eu falo, gente, como é que eu fiz tudo isso e ainda são sete horas da noite? Ai, não é sexta-feira ainda? Pelo amor de Deus, tem, um, tem, um, tem uma figurinha minha, assim, já chegou sexta-feira. Porque, nossa, na terça, eu falo, gente... na parece... terça. Ainda é terça. <laughs> é muita coisa, é muita coisa que rola, tipo... Hum. Eu, Eu fiquei curioso pra conhecer a casa dela. É, então, ela já super div... Ela já divulgou o tipo, Tá lá, uma... super convidado. Vocês podem vir na minha uma casa. Doideira, uma bagunça, uma coisa Não doida. Não é bagunça, mas é bem intenso. muita coisa acontecendo. Podem vir. Vamos é já tá convidado, vem jantar na minha casa Bora, comigo. A, a casa da Luciana deve ser maravilhosa. Vocês vão levar uns kibes, Vão levar umas esfirras aqui? Quer. Você quer? Eu Vou... sou, sou libanesa, pode trazer aí o patrocinador pra gente. <laughs> Imagina, eu fiquei imaginando. Entra aqui gente de cá, gente de é, lá, é, doideira, e, a produtora da mancinha, é verdade. Essa aqui, essa aqui fica atacando fogo no paquinho, ó. Que isso, que é. é um ambiente, então, de alegria. É, é, a gente alegra é alegre lá em casa. Tem que ser, né? Tem que ser. É casa é doideira também. <laughs> é animada? Que grito daqui de lá e daqui vem criança correndo, cachorro na é, e então, cachorro. Eu tinha um porco, né? Ah, que isso. É. Que oh, maravilha, sério? eu, sempre... eu ganhei o porco. do Meu ex-namorado ganhei um porco, <laughs> um bebê porco. É uma graça. <laughs> e, e ele era uma... Ele Romeu... é, porque tá vivo. É, ele é. é mas ele é o um mini tem, porco. A gente tem a foto do Romeu pra mostrar? Ele, é, ele veio um mini porco, só que eu acho que ele deu uma crescida agora. O Romeu. <risos> Romeu? <risos> o que o porco come? O porco come, tem que comer pouco, senão ele fica gordo e não pode. Não pode ficar gordo? Não, porque faz mal pro porquinho. Que ele é o um mini porquinho. Ele é mini porquinho, senão vira um. Um big porquinho. Manda, vou mostrar a foto do Romeu aqui, pera. E aí eu ganhei o Romeu, e você sabe que eles são super inteligentes? Eles são mais inteligentes que cachorro. Caramba! É. Só que o problema é que eu ganhei o porquinho, e, e requer uma certa dedicação pra você pra você ensinar o porquinho a fazer as coisas, né? E, e olha que bonitinho, gente. Ah, ah mano. mano! Parece que tem um cano. Parece que tem um Fofo, muricano. não é? Fofíssimo. Ele é muito fofo. Que bonitinho. Aí ele veio me visitar assim, a gente pega ele uma vez as, as, cada duas semanas, ele vem em casa, eu dei, não, ele tá dormindo na cama para as pessoas, com as pessoas que, que adotaram adotaram, <laughs> na cama. Que bonitinho. E na minha casa tinha escada, então ele tinha uma certa dificuldade, entendeu, para subir e descer. Aí eu eu acabei Deixando ele morar com uns amigos que tem um sítiozinho, sabe? Mas ah, ele... Melhor é ele... Melhor ele. É melhor pra ele, né? Nossa, mas ele é muito fofo, cara. Ele é muito fofo. Aí hum. ele mordia, tinha uma... uma pessoa lá que ele tinha adoração, ele mordia, ela morre de medo dele. Mas ele ele age igual cachorro? É mais inteligente que cachorro. Entra na internet. Mais inteligente que cachorro. Rapaz, ah, se você é. falar senta, o porco senta? Pô, senta mais. Eu acho que ele deve sentar, porque se é mais inteligente <laughs> que cachorro. Ele entra na internet, dizem que ele é mais inteligente que cachorro e a pele dele é que nem a nossa então tem que passar protetor solar de criança ah, porque ele é muito rosinha, rosinha né? protetor solar de criança, juro, não é? protetor ah, solar mano. de criança, não pode tomar sol ele tem que comer todo certinho, mas é uma graça um narizinho assim <laughs> muito fofinho, eu não sabia né? que era mais inteligente que cachorro é. fim do ano tá chegando é, então, porquinho, por, por porquinho no eu espeto? ganhei, não pode, não pode comer eu não como porco, não? não que bom, eu tenho um filho porco como é que eu vou comer porco, gente? Ah, acontece às vezes. <laughs> Mano, é muito fofo Olha que fato curioso dela. Meu tinha um pô, ela tinha um porquinho. Vocês conseguiram mostrar a fotinha dele? Ele é muito E ele de, de Papai Noel. Ah. <laughs> Gente. Não, eu botei ele fantasiado de Papai Noel. Eu sempre quis ter um pouco. Aí. Mas eu não sei se eu ia saber cuidar de um porquinho. Então, ele demora. Você demora, eu acho que um ano. Foi esse negócio. Tem um ano que você fica treinando o porco. E esse um ano eu ia ser sofrido, né? Mas... Não, vocês tinham que ver eu andando no meu prédio com o porco na coleira. A cena. Ah. A cena é boa. Dá pra ele. É pra ele. A cena é ó, Eu andando com o porco, tipo. Hum, tô nem vendo. Tô nem aí. Isso que eu queria conversar sobre porco com a Luciana de Mendes. <laughs> Mano, eu. Saber como é que cuida de um porco. Então, eu tinha uma fraldinha, tinha tudo, tá? Fraldinha. Nossa, mas ele era muito mimado também. Tadinho! Ele come do... muita ração? É, a raçãozinha tem que ser só aquele tamanho. De, se comer muito, ele engorda. Aí vai virar um porco. E... Porcaço. É. Então, ele tá gordinho agora, eu achei até, né? Eu achei que ele tava até <laughs> meio gordinho. É que fala, a gente tem a impressão que o porco gosta de sujeira. né É. Como qualquer coisa. Ele toma banho quase todo dia, né? Ele esfregava o bumbum. Eu, mesmo. Ele dava uma roncadinha? Ó. Oh. Ah, mítico, mano. Nossa, mano. Olha ele. Que bonito Eu quero um porco. É. Eu quero um porco, mano. Ele é muito fofo, não. O problema é que ele não gostava que pegasse ele no colo. Aí gritava. Ah, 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 ah. Nossa, parecia que tava matando o porco. Lembra disso? O povo tinha medo do porco. Essa imagem foi impagável. É, e a gente eu ficava assim, gente, coitadinho do porco. <laughs> Mimando o porco. Não, melhor que foi o ex que deu, né? Mas quando ele deu, a gente ainda tava namorando aí. Eu fiquei sem graça e tal, né? <laughs> ele cheguei... chegou com o porco e você... Falou, não, o porco chegou! Nosso filho, eu falei, ai, não, não. Ótimo, obrigado! Amei. Tudo que eu queria era um pouco. Mas era <laughs> fofinho, ele é bem fofinho, o Romeu. Ai, meu Deus, para. Imagina, se for. Os Com... dias que vocês forem lá, eu vou chamar o Romeu pra vir visitar. Ah, pelo amor de Deus. É, Chama. Vou chamar. O Romeu. Eu sempre quis ter um pouco, Aí, porque, é, é... Ah, você pode dar pra ele um pouco. Me dá um pouco. Quando é que é seu aniversário? 26 de junho. De junho? Junho. Ah. <laughs> o que, que foi? Eu achei bonitinho você falando, Júnior. <laughs> o pior foi ela... Eu pensei que ela ia falar, foda-se. <laughs> Tô nem aí. <laughs> Eu vou te dar um porquinho. Me dá. Dá uma porca pra ele logo, né? Ah, mas você tem que saber cuidar do porco, É, não, tem mano. que cuidar não é que mesmo. Ah, mas ela tá falando que ele usava fralda. Que tem que é. passar creminho nele. É, Pô. é. Você acha que é assim? Vai ter filho? Não, tem que cuidar direito. Pô, mas eu não imagino botando fralda no meu filho porco. Não, a fraldinha ficava lá no chão, pra ele aprender a fazer xixi no lugar certo. Ah, tá. Eu pensei que era fralda não. no porco. E ele tem uma roupinha de porco. A gente, tem que a foto. Da Como outra. assim? Mas ele, ele já é porco. Ele é porco e tem roupa de porco. Ele representa. Olha, tem, vai. tem a roupa de Papai Noel. Ah, é, certo. E aí, cadê a roupa do porco? do porco? É muito Nossa, louco, ela, né? é a, ela é a. Não, essa aí tem tudo, para. Tem tudo. Cadê Isso o porco com é. a roupa de porco? Não, ela tá aqui. Não, cadê aí... o porco com a roupa de Natal? Tá aqui. Aí da Olha nome... <laughs> o porco com a roupa de porco. <laughs> ah, mano. Não, essa aí da Nóia é pico d'água. Nem olha pra ela, que tem até medo dela. <laughs> mano, o porco tá com roupa de porquinho. Ah, que bonitinho. Porquinho com roupa de porco. Ah, é, então. Pode mandar ele passar uns dias lá na tua casa? Passa, na do mente, tem que Mas espaço. quem você não tem namorada, quem que vai cuidar? Não, eu cuido. Tá bom. Dos meus bichos eu cuido. Aí ele podia ficar aqui, assim, ele é muito fofo. O Mitch cuida mesmo. Ele foi outro dia. Onde que você foi comprar endredom? Ah, eu, numa loja. Ele foi comprar edredom, uns edredom fera aí de não sei quantos fios. os cachorros deitar em cima. Ó. Oh. Você tem quantos cachorros? Dois. Que tipo de cachorro? Vira lá. Bonitinhos? São. Como é o nome? <laughs> fala? Fala os nomes. Um é o um foda-se. E eu outro... que... Nossa, eu queria ter um, um cachorro chamado foda <laughs> É muito bom. É muito, muito bom. E o outro? Zé Buceta. Eu prefiro foda-se. Mas aí eu chamo de fofois, é. Só quando eu quero chamar esse. atenção. Eu falo, foda-se. Aí ele escuta. É. Mas é bom ter um cachorrinho chamado foda-se. É, Eles, aí, ele... qualquer coisa ah. você já joga a culpa nele, né? É. Foda-se, não, não tô te xingando. Não, eu pego o cachorro, <laughs> apareceu aqui. Você queria xingar a pessoa, você chama, foda-se, vem aqui! Vem aqui. E a mãe do Idredon brigou com você, né? Ela falou, não, mas esse aqui. Eu falei, não, é para meus cachorros. Ela, nossa, mas pros seus cachorros ah. esses aqui, eu falei, é, caralho, ah, meus cachorrinhos tem que ficar confortável. Ah. Você tem cachorrinho? e minhas cachorrinhas faleceram no ano passado e aí agora Juntas? então era mãe e filha uma faleceu no começo do ano tal e depois a outra faleceu aí agora ah. eu estou dando eu tenho um gato gatinho sabe eu quis dar um tempo que cachorro tem uma certa dedicação né? aí meu filho pediu o Lorenzo falou uma pra mim ah, eu queria tanto um cachorro eu falei quem vai cuidar porque no final. Sobra pra você. Entendeu? Eu, a funcionária, a, a colaboradora, mas você tem. É aquela coisa que você sabe: é função. Porque não cresce, é um filho que não cresce. É. Aí você vai viajar no fim de semana com quem vai ficar. Aí no Natal você vai viajar tipo, tem que ensinar. E eu não sei muito esse negócio de ensinar bichinho a fazer xixi no lugar certo. Meus bichos eram tudo mal educados, tipo, a cachorra ficava latindo na mesa, era horrível, porque eu dava. Tipo, a cachorra, falava, não pode dar comida pro cachorro na mesa, a minha cachorra latina ah, come logo. <laughs> Fica calado. Ah, então, aí, eu não eduquei nossa, esse cachorro. eu, sou assim. Aí, eu então, também sou assim. Então, mas não pode, eu, gente, eu conheci uma amiga minha, fina, ela come, os cachorros nem falam, ela foi, como é que, eu falei, nossa, o negócio, ela falou, o negócio não pode dar. Porque se dá né, comida pro cachorro. Se você dá comida pro cachorro, ele acostuma, então fica pedinte. O meu sobe na mesa quando eu vou comer. <laughs> esse é terrorista, viado. E ele fica assim, ó. Vai dar não? Quem, assim. Que cachorro que é esse? Como é o nome dele? Renatinho. Bonitinho. Vou te mostrar uma foto do Renatinho. Eu, Renatinho. Renatinho Nossa, o o Renatinho é o cachorro mais bonitinho que eu já vi, mano eu vou falar mal que eu tinha uma coisa falar, mas eu vou pular vai pular não Renatinha tinha é a coisa mais bonita que mano tá esse cachorro vida. é o mais a narracinha mais bonitinha que eu tenho que eu já que eu tenho que eu já vi e você tem um gato e gato é bom que o gato ele não tá nem para nada mais independente eu tenho uma gatinha vira lata que eu peguei na rua e eu trouxe ela para casa ela eu passei fingir que eu não vi quando eu voltei ela tava eu não aguentei levei ela para casa a gatinha estava grávida de sete gatinhos. Eu, ela, eu não sabia. Eu mandei ela para o veterinário para ver se ela estava tudo bem. A moça falou: Nossa, tem ótimas notícias, boas e, e más. Eu falei: Quais são as más? Não, não tem más. Eu falei: Quais são? Falei, não, ela está grávida. Falei: Ai, que bom. Nasceu. Eu falei: Nossa, que... é? tudo vivo. Falei: Ai, que legal. <laughs> Ai, que bonitinho. É a cara do cachorro da minha mãe. Esse cachorro é muito lindo. A minha mãe mano. tem um cachorro igual. Não é igual o cachorro da minha mãe? Igual o cachorro da minha mãe, o Bento. Aí, mãe. O Gente, vento. é uma, uma graça. Ele é, mas ele é terrorista. Ele é terrorista. Desse tamanho de sobe em cima na mesa? Ele sobe. Com essa perninha curta? Uh -huh. Aham. Ele é sobe pilando. no sofazinho e some na mesa. Ah, é safado. Fofo demais, esses bichinhos são demais. Então, né? aí, como que eu não dou pra ele as coisas? Ele vem com essa carinha Porque bonitinha, você. Porque esse não né? tinha dado quando era bebê. Mas ele bebê é bebê deu. É pior. Mas imagina, se o filho tudo que pede, criança, pede o negócio, você dá, ferrou, óbvio, fofinho, mais fofinho que criança. Eu, não, eu é tô verdade. falando, eu fiz igual também. <laughs> é isso que eu tô vendo, minha tia zoa o que você tá falando? Eu não vou saber criar. Eu tinha criar. as cachorras mais mal educadas do mundo, a bichinha não parava de lá te falava, lula! A... Mimada. É um eu não vou saber criar filho, porque o filho meu vai me pedir as coisas que eu vou fazer. Então, não pode. Esse deve, ser o, esse deve ser o difícil, dizer falar não pro seu filho. Tem que falar, porque a vida fala não, né? Muitas vezes. Se você não ensinar a criança a ter... É, essa, esse estômago, né? Pro não, porque a gente ouve não o dia inteiro, né? Então você tem que a, Essa decepção, essa. Você saber que não é fácil. Tem, se você não fala, o mundo vai falar. É melhor É melhor, difícil, você, é é melhor, melhor gente... já aprender de cedo que o negócio não tá fácil. Porque senão, fica, depois, fica com anger management therapy, sabe? A pessoa não claro. consegue. ficar com aquela, aquele ódio e, e não dá. Você tem que lidar com a vida. A vida não é fácil. Engra no pre-therapy. Não, foi um ego. Anger Management Therapy. Terapia pra quem tem muita raiva. Sabe pessoa que dá acesso de raiva? Hum. Que não consegue controlar? Já viu? Já eu, vi. Já vi. É, então, tem tratamento pra isso. A Deus do livro. É, porque tem gente que não consegue lidar com a raiva. Tem tipo ódio, quer matar. Uhum. Não, todo eu Eu sou raivosa, mas aí eu vou pro meu quarto, você pensa, respira, toma um banho, acalma. Mas tem gente que não consegue lidar, agredir outras você pessoas. Você tem cara de ser raivosa. Olha hum. pro... Tem. <laughs> é sou escorpiana, né? Escopiana ah. é o quê? Brava, brava. É. Não é que eu sou raivosa, é que o povo pisa Provoca. Assim, eu, sou Pô, eu não grito. Já ia ficar com raiva, é, já. É, não, eu sou super calma, assim, do, eu, eu, eu não grito, eu respeito todo mundo. É que as pessoas você repete, olha, eu não gosto disso, eu não gosto daquilo, eu não gosto disso. A mesma coisa, você fala dez vezes, eu não gosto disso, a pessoa Aí você é palhaçada, né? Só que eu sou uma pessoa que eu sou muito leal, então eu não, eu não deveria só falar, ah, é, então vamos cortar a relação, sabe? Seja profissional, pessoal, pessoa com Mas eu não corto, então às vezes eu fico com uma raiva. Que eu falo, gente. Mesmo no profissional, você fala as coisas dez vezes, as pessoas parece que um não... Ou não ouvem ou estão de palhaçada. Eu tô cagando. É, aí eu... cadê o cachorro? Foda-se! <laughs> Mas assim, é... eu consigo lidar e acalmar. eu, não... eu Raramente grita é muito difícil você me ouvir gritando. Eu... eu tento manter o tom de voz baixo, porque aí você leva um pouquinho e já está tudo certo. Eu não gosto de grito. É, eu sou bem. Eu aprendi isso na Europa. Não dá pra você sair gritando com as pessoas, tem que ter respeito, respeito sabe? Respeito, né? É. Agora, dois cancerianos aqui, miti, que eu sei nem do que. É, mas canceriano é bonzinho até a segunda página, tá? Com certeza. É. A gente Muito é... bonzinho, bonzinho quando surta também. Hein? Ah, você eu, conhece? Eu, meu irmão é canceriano. Meu irmão era a pessoa. É, a pessoa mais boazinha. Assim, é um anjo. Gente, é um anjo, juro. De repente eu olhava e falava, nossa! E daí bah! Eu acho que é. Eu sou um pouco disso, tipo, é. demora a ficar putão, mas quando eu fico. Demora muito, né? Muito. Porque o canceliano, As pessoas eu acho que, que magoa, que a gente é aí vocês tonto. magoam, vocês fica magoa. Aí quando magoa, fica é... muito bravo. A gente é fofinho. Sentimental. Isso, é, é fofinho. Fofinho. É fofinho. É, é fofinho. Mas uma coisa que você tava falando, que deu curiosidade, de tipo assim, a gente tem uma visão sua apresentadora foda, grande modelo fina. Fina. Mas o que, que você curte, cara? Fazer tipo, nossas horas esse, tipo, quando você tem um dia que você fala, ah, rapaziada, por favor, me deixe em paz, estamos juntos. Você curte o que? Ver um filme, jogar videogame. Eu adoro. Eu, eu adoro, é, assistir, eu adoro cinema, adoro televisão, reality show, seja séries, eu adoro ficar em casa na cama assistindo. Eu amo. Eu amo praia também. Se, eu, se você falar, você o que que você gosta de fazer? Eu adoro ir pra praia. Adoro ficar assim, tipo, num lugar com meus filhos, com meus amigos, com boy, com quem eu quiser. Ficar na praia, assim, na, sabe? Curtindo mesmo pé na areia, não levo escova de cabelo, não levo secador, fico lá, cabelo pá! <risos> <risos> e eu adoro com os meus amigos, com gente que eu gosto, eu sou super despretenciosa, assim, sabe? O meu negócio é, é bem ficar com os amigos, curtir gente. Eu não Tomou bebo. Um eu não bebo. Nada. Você não bebe? Não. O bom de não beber é que quando eu bebo, eu bebo um copinho e já deu certo, já fico bêbada. Você nem gasta, então. Não, não, eu sou, eu sou baratinha. Um copinho já... já. Você não bebe, nossa. Não, eu não Mas bebo. você nunca bebeu? Quando eu era mais nova, eu bebia. Eu até gosto de beber um vinho, uma cerveja e tal, gosto bastante. É que eu não bebo mesmo porque me dá sono. Quando eu bebo, uma vez eu caí de cara no prato, assim. <laughs> Meu ex-marido continuou, ele continuou jantando. A gente tava na Itália, botou um travesseiro. Eu, eu dormi, e ele jantando, e calmamente, comeu tudo, e quando acabou três horas depois, meu que raiva. É, então, eu, eu durmo, imagina, o cara, a mulher tá dormindo, durmi, não é que vai embora, deixa ela dormir. Eu durmi, eu durmi. <laughs> ah, cara, pô, dorme aí. Então, né? ele, é, dorme aí que eu vou continuar comendo aqui, aí chama o cachorro de novo, foda-se. É isso. Mas foi engraçado, então eu não bebo por causa disso, então eu vou perder a festa, ó. Você bebe ah, tá e dorme. Certo. Mas aí também, dependendo de que festa você vá. Melhor dormir mesmo. Fica. É. <laughs> Ou se não, melhor. Nem ter do... ido. Isso, tem isso e também você aguentar a galera bêbada. Não, Quem isso, não bebe, isso, sofre. Não. Mano. Isso é chato, porque tá todo mundo bêbado e você fica vendo aquela. E tem bêbado chato, né? A maioria. É, e aí tem aqueles que choram, aqueles que ficam agressivos, aqueles que fica pegajoso, que te ama, fala, gente. Aqueles que ficam encostando, nossa. que fala babando, gritando. Cospa. Nossa. Não, e você que tá sóbrio, mas o engraçado é que você fica olhando, você vê tudo, né? Você fala, nossa, você vê tudo que tá rolando. <laughs> Aquela cena maravilhosa. Não, e quando acende a luz na balada, 4, 5 da manhã, você fala gente nossa. nossa. Que medo desse povo. Que no escuro tava todo mundo lindo, agora que tá claro, que medo, você correndo. Não, eu já fui pra rolê que eu falei não, assim: não, hoje eu não bebo. E aí? Uma hora depois eu tava bêbado, porque eu não aguentava. Você tem que fazer um sticker dele assim: <laughs> hoje eu não vou beber. Uma hora depois. <laughs> porque você chega no rolê, você vê todo mundo muito louco. Você fala assim, mano, ou eu vou entrar nessa, nessa vibe. Ou, eu, aí, vou ou eu vou embora. É. Você sabe que eu, eu tenho uma. O meu filho, Lucas, ele tem 22 anos e ele não bebe, nunca bebeu. E eu acho, eu, eu, eu depois eu fiquei pensando, se você nunca teve a sensação de precisar disso para você se divertir, você não precisa, mas se começa, aí ferrou, né? Ferrou, é isso, é, então, é isso. Ele nunca teve, graças, eu prefiro que ele continue assim, porque consegue se divertir naturalmente. Quem nunca experimentou, não tem por que experimentar. É, tá é. tudo certo, entendeu? Então ele, ele não precisa de nada, porque ele aprendeu assim, ele não... Então, é... e tem o meu um exemplo, eu não bebo, né, então... Você tem que se divertir, você não tá se divertindo Precisa ficar bêbado que o negócio não tá bom Sim Não é? Sim Porque quando a música tá boa, a companhia tá legal Tipo, tudo bem, você pode tomar um drink e tá, tal Mas não precisa ficar daquele jeito que você não tá Porque parece que você fica anestesiado, você não tá curtindo de verdade Se o negócio tá bom, tudo bem, toma um drink, dá uma, uma coisinha, mas... Não, não precisa. Você fica muito bem nem vê nada. Um dia assim, nossa, o que é que eu fiz? Matheus, é rei de fazer isso. Ele me liga: Bito, numa ressaca". <laughs> mas você não, você gosta, você curte sair? Pra eu balada, gosto. Gosto. Essas coisas. Saio. Eu não sou de sair muito, mas assim, quando tem uma, assim, se tem uma coisa legal, eu vou. O que que é legal para você? Ah, um monte de gente que eu conheço, um DJ legal, é. Música boa. Eu, eu gosto de vários tipos de música. Adoro música de casamento. Adoro música de casamento. Não, como que é música de casamento? Ah, a música é cafona. <laughs> como que é música eu de casamento? Eu adoro música de casamento. Eu adoro música de casamento. Kennedy. É tipo. É, é violino. Não, não, é pop. É tipo. Como é que fala? Hã? Não, você pode. Como é que fala? Pode falar, pode falar. Pode falar fala logo. Fala alto. É dance and Day, tipo Rita Lee, é, sabe essas coisas? Sei, assim, sei. É, lyrics, que tem letras as músicas, a gente gosta de cantar. Mas eu também gosto, por exemplo, é, a gente foi no Solomon outro dia, tava muito legal. Então, DJ bom, agora tem o Vintage, que a gente ama o Lucas, um beijão pro Vintage, gente boa pra não vai tocar hoje. E, então, assim, quando a festa é boa e a gente está com gente que a gente gosta, eu me divirto, porque a vida é curta, a gente tem que ir. Eu passei muito tempo sem sair. Passei muitos anos casada, então não saía tanto para esses tipos de, de festa. Então agora eu, eu eu gosto de sair, de curtir gente, de conhecer gente nova. Não imagina também quando você modelava, sua vida devia ser muito restrita, né? Tipo... Sim, eu nunca saí muito. Eu sempre fui bem caseira, assim. Então eu comecei a me forçar depois que eu me separei a sair, porque você fica numa bolha. Eu quis conhecer mais gente, expandir os os horizontes, mesmo conhecer gente, sabe? Aí eu comecei a sair, comecei a me divertir. E eu gosto, assim. Eu não sou aquela que só, assim, não saio muitas vezes. Mas, tipo, eu, eu gosto de sair uma vez por semana, duas, vai, se der, mas. Três. Não, três não vai. Três não vai. Tem que descansar. Não, eu não aguento. Ó, você está muito tempo na TV e aí com isso surgem imitações. Ah, eu adoro. Você gosta? Eu gosto. Eu ia perguntar, porque ah, tem, nossa. Tem umas mano. que são muito. Mano, tem um rapaz, eu não sei é. o nome. É o dele. Thiago. Meu Deus, ele é maravilhoso. Ele trabalhou cara. comigo, é o Thiago. Nossa, ele é demais. Ele você trabalho se é mesmo? É, é isso. Ele é, ele começou comigo. Ele ficou lá com a gente um tempão, né? O Paulinho, ó. Anos? Vários anos. Eu acho que ele ficou uns seis anos com a gente, o Thiago. Ele é bom, ele me imita bem. Ele é bom, sim. Você gosta? Eu gosto, claro. É um super, é um elogio, né? A pessoa te imita, Eu acho também Eu homenagem. Acho, é. E ele, ele, mano, um é louco. Ele é bom. Se, Até se a risada. É, se fechar Iiii! o... <laughs> <Ele faz isso. risos> Se é fechar o olho, parece muito, mano. De verdade. Nossa, é calma bem. também, né? Não, tipo, de, de longe, vai. <risos> <risos> Mas ele imita bem, ele imita ele bem. Ele é muito bom. Ele é talentoso. Ele é talentoso, sim. Ele trabalhava lá na Rede TV comigo. Muito bom. E você descobriu ele porque ele te imitava? Não, ele não me imitava. Ele começou a trabalhar lá e começou a me imitar pela convivência. Que, no Bastidores, né? É, ele ficar Não, não tinha nem Mega Senha quando ele começou. O Thiago? É, mas é, ele, enfim, ele é ele é bom, sim. Ele tinha essa veia artística, cômica e ele era, ele trabalhava com, meio como animador lá e foi para Eliane e disse que tá indo bem, né? Eu vejo de vez em quando ele, ele é muito querido, ele manda mensagem, muito querido. Outro dia encontrei com a Dani Calabresa também, que <laughs> engraçado. Ah, cera é demais. Ela é fofa, fofa. <laughs> Verdade, é limito. A gente encontrou com ela na festa da Nita, a gente se divertiu. Ela, ela deve ser uma pessoa maravilhosa, queria também trocar uma ideia Chama com ela. Chama ela, uma... ela é gente boa. E, e, e Luciano, tipo, qual que é a maior dificuldade? Ele falou para se manter, mas tipo, qual que é a maior dificuldade de ir na TV o ao vivo? Eu imagino que o, o foda eu já fui em bastidores de TV, a equipe mostrando os pontos. É, tem um monte de coisa que aqui na internet a gente não tem. Então tipo assim essa cobrança da né, por é, audiência. Eu, eu percebo que na TV tem essa parada, né, essa Sim. cobrança ó oh, tá subindo vamos vamos essa matéria vamos adiantar essas coisas que eu vi já nos bastidores da TV como você lida com isso qual que é a maior dificuldade que você vê que você teve eu tenho tipo de trabalhar ao vivo numa TV grande então eu acho que você tem que estar tá extremamente preparado porque hoje em dia por exemplo você tem que ter um, um discernimento do que se pode falar ou não você tem que ter uma noção de espaço é engraçado uma noção de espaço do local por exemplo você tem tantas pessoas você tem que ter na sua cabeça o que eu penso um equilíbrio de quem falou quantas vezes como é que é uma coisa de se você sente sabe e, e eu tenho na minha cabeça como fossem algumas janelinhas né então eu tenho um ponto num lado eu tenho as pessoas falando como a gente está fazendo aqui mas aqui teria alguém falando não o tempo todo tem as pessoas falando aqui e você tem que pensar ao mesmo tempo e ler o TP e também ver o que está rolando então não, são não. várias caixinhas abertas ao mesmo tempo Você exercita isso né e eu acho que você tem que ter muita rapidez de pensamento em, que, em questão do IBOP é muito difícil saber o IBOP né então eu, a gente brigava muito para essa questão de IBOP mas eu aprendi que você tem que fazer um trabalho redondo legal hoje em dia as pessoas estão migrando muito a internet. Então, tá, depende muito do que tem do outro lado. Se você tá fazendo um programa, às vezes eu estou fazendo superpop, tô passando o, o BBB na hora. Difícil, né? Se for a final do BBB, uhum. você, não, o quê? você não tem muito. Entendeu? As pessoas podem acessar depois o Superpop no site da Rede TV, tá bom? Que tá lá o programa inteirinho. Mas, e pode ver ao vivo também. É, mas. Eu acho que é mais isso, sabe? Você tem que ver, não é só você, o seu trabalho, porque está do outro lado, assim, a final do jogo, mas, então, não é, não é que você não fez o seu trabalho bem, mas é difícil, isso, isso é uma maturidade. Que que a gente vai vai ganhando ao, ao longo do tempo. Você falou que está migrando para internet, mas você tá vindo está criando um canal? Como eu tenho um que canal, é? eu tenho um canal já. O que, que você faz no seu canal? Então, a gente agora fez, eu, eu fiz vários, é, vamos dizer assim, tem, tem vários tipos de programa. Eu fiz um que era só de mãe, agora eu fiz um de beleza, que foi a Ana Ric, a Mônica Salgado, a Tice, ficou bem legal. Nossa. É um papo bem de mãe, assim. E agora a gente vai fazer o reality show, que elas me insistiram e vamos conseguir. Se inscreve lá, gente. É Luciana Jiménez o nome do canal? É, Luciana Se inscreve lá, vai. Bota o sininho, que eu aprendi isso. Você aprendeu? Aprendi. Matheus me ensinou. Gente, ó, todo mundo vai no canal da Luciana, se inscreve, ativa o sininho, todas as notificações, deixa like. Vai em peso lá. Vai no Instagram também, que eu tô querendo chegar lá logo aos 4 milhões. Vai no Instagram também. Ajuda aí, vai. Luciana Jiménez com Z. Com Z, né? É, com Z. E esse é a galera filmando o seu cotidiano? Sim. Nossa. Vai ser legal. Vou chamar vocês lá, tá? Chama, vou, a ch gente vou chamar lá. mesmo. Pode chamar. Quer dizer que é bom, qualquer dia pelo fim comida. Da você... ah, comida sempre tem. Vocês vão levar? Vocês vão levar do patrocinador? Vamos levar sendo bebida. Até também. Ah, então tem assim. tudo lá na minha casa E tem o tudo. porquinho? Vou levar o porco também. que vou... mais? que é Kleber? <laughs> Vamos levar a namorada para ele? Nossa. Sim. Não, você tem. que. Ô, você, você fica vou... fazendo isso, parece que eu sou um. Calhado, mega... encalhado. encalhado. É. <laughs> parece que eu sou um mero qualquer convidado. Vamos, Mitch, namorada para ele. <laughs> Ele quer que eu não, namore, gente... ele quer que eu me foda, tá ligado? É, mas, eu, minha vida que... tá... Ele deve olhar. Pô, o bicho tá mó bem, hein, mano? Tá se dando bem pra acabar tá se... com a graça tá dele. Tá suave demais esse moleque. Ele tá todo tempo querendo ah, me arrumar uma namorada. Mas... tá muito boa, mas... né? Então... Mas você sabe que tem uma tese por que as pessoas namoram? Não é porque você quer parar de pegar todo mundo, é que você não quer que ninguém pegue a sua mulher. É isso. Ah, você acha que é isso? É óbvio. É óbvio. Você arruma uma que você gosta, porque... Vamos combinar que pegar todo mundo, eu não sei como é que é a sua vida, ok, muito legal, mas você não se aprofunda num relacionamento. Porque eu digo assim, quando a gente tá, gosta de uma pessoa, você tem, tem uma coisa legal, uma troca, Sim. uma vida, né? E. e só que você não quer que ninguém pegue mais, né? É. Então aí você começa a namorar forçado para ninguém pegar a tua cara, mulher. Cara, né? eu falei isso anteontem com, <laughs> com o meu amigo. Nossa, que ela chocante. falou uma parada que eu falei tá dessa mesma forma. Eu falei assim, cara, o foda é que chega no nível que você começa a ficar com a pessoa, você, você só, você quer que ela fique só com você, é, então. aí se namora. Mas então. é, não é que eu quero te ver namorar, eu quero te ver passando vergonha na TV. Por quê? <laughs> Porque eu te acho engraçado. Imagina. Porque, você... Lá no meu programa você vai, imagina. <laughs> vou passar vergonha, Não, lá. vergonha é sim, porque, ó, imagina você conversando com a mãe da garota, com o pai da garota. Nossa, isso pra mim seria. Passando é cantada pra tia é, da garota, pra tia de escolher. Ah, não, aí sim. E aí você vai sair com ela, ter uma noite, um jantar, você não é. precisa namorar com ela, vai conhecer, é. pô. Ah. Tá. Operação Sim. Cupido te espera. Eu iria. Vai. Você, você vai. vai. Me chama você vai. que eu vou. Você me chama vai. que eu vou. Já tá chamado. Eu vou. Nossa, esse programa... Vai ser legal. <laughs> eu tenho uma vontade de fazer umas paradas assim Ai, também, cara. Tem... Pronto. Não... Tá chamado. Tá, de participar, tudo bem. Mas de apresentar também. Eu acho isso muito... Muito a nossa vibe, é sabe? O Super Pop, ele é muito plural, assim. Às vezes eu, eu assim, ligava a TV e eu falava assim, não, mentira. Eu também. Eu chegava lá e falava, Mentira. <laughs> Eu também, a mesma sensação. Eu chego lá e falo, não! E o programa é dela. hein? Isso que eu ia te perguntar. Às vezes eu colocava lá homens pintados, as mulheres pintadas. Eu, falei, mano, eu penso a mesma coisa, a falando da maravilha. Não, aliás, o Super Pop realmente representa o Brasil, porque todos esses personagens que vocês conhecem começaram no Super Pop. Sim, sim, mano. Gente, desculpa. É, a Gretchen, é, o Tami, todo mundo começou no Super Pop. Sim. É, mano. Valesca também, a galera que eu gosto, sabe? Mulher melancia. Mulher melancia, mulher melão, mulher rolha, mulher tudo, mulher. <laughs> Aí tem o garoto pini, pepino, sei lá. Aí tem gente e, e, e o Superpapo. O quem Pop? humano? Tem o quem humano. Tem ah, vários. O um, nosso tem, quem humano? É. Quem que humano. agora não é mais quem, tá? Ele mudou. Ele já veio lá. Ele não é mais quem. É Barbie? Não. Ele é. Ele é quem? Ele virou menina, né? Ele é menina trans, é. Virou menina ah, trans. Ah tá. é. é, Então e, e o Superpop tem uma coisa muito legal, muito democrática que a gente. Trabalha muito essa questão do preconceito contra os homossexuais, né? Uma coisa que eu faço muito naturalmente, sempre fiz. Eu gosto, meus amigos são, tenho muitos amigos homossexuais. Então a gente faz esse trabalho de formiguinha há anos, para as pessoas. Desde sempre, né? Nossa, e o que eu já ouvi de gente, de teenagers, falando de adolescentes, falando assim: nossa, eu consegui falar com a minha mãe ou com meu avô porque assisti o seu programa, sabe? Então tratar de uma maneira natural, coisas que são naturais mesmo. Então, isso eu... é legal, mas realmente aquele programa, de vez em quando, eu chego lá e falo: gente, é impossível isso. <laughs> Eu não acredito que isso está acontecendo. Mano, teve, já teve, já teve. É, tem até umas tá boa. Teve. <laughs> e Cara. como você fica no meio disso tudo? Tendo, fico, que tendo que controlar? Que... Eu pego a ficha e fico assim, ó. Nossa. <laughs> E eu pra não rir, para não rir. Ah, mas a gente consegue, né? Eu sou muito calma, então tem aquela cena patídica que até hoje todo mundo fala: a pessoa tá tendo um ataque, uma síncope, gritando comigo. Eu falei, nossa, mas você tá brava. <risos> <risos> eu tô muito brava. Eu falei, assim, nossa, ela tá brava mesmo. Então você tem que manter a calma. E... É a mesma coisa aqui: às vezes você não tem um, um, assim, uma pessoa chata, ou uma pessoa muito legal. É, é isso, o bom é isso. Eu já eu... vi várias vezes <laughs> Eu gostei muito que ela fosse eu também. Também acho uma doideira. Eu chego lá de vez em quando, eu não acredito. Eu falo, para. Não tá aí. Tá aí essa pessoa? Isso aqui tá aí? Tá. Eu falo, nossa, agora vai. <laughs> Mas você que também cuida de pautas do programa? Ou... A gente conversa muito sobre, sobre o que, que vai acontecer, o que, que não vai. Normalmente, quando era de segunda a sexta, vinha assim o um roteiro. Vamos fazer isso essa semana. Ah, não quero isso, não quero aquilo. Mas, às vezes, algumas, algumas coisas escapam, né? Porque não sou eu vendo tudo. Mas, de boa, assim... Porque você lembra de algum caso que te chama a atenção num programa dela? Eu lembro muito das pessoas desfilando com pintura Olha na pele. Safado, né? Mas era criança. Era a, única coisa que, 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 era a única coisa perto da putaria que eu poderia ver. Agora você pode assistir de quarta-feira que voltou o desfile de Lingerie ontem. Sério? Ó, oh. irmão, bora assistir. Quarta-feira que vem, vou, muito eu, pesado. Eu lembro que eu era criança. lá, mano, O cara pintado de marujo. <laughs> Legal. Eu lembro que tinha um muito convidado e falava de diversos assuntos. Nossa, eu Sempre assistia muito assim. do. Qual é o nome dele? Ronaldo Esper? Gente, Ronaldo Esper, né? Ronaldo Esper ia lá direto. Aí, A gente descobriu o Ronaldo. caso lá. que ele ia nos velo... velórios no cemitério. Né? Isso aí deu uma merda, <laughs> Abafa, nem mura, fala pula, de pula, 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 então, pula. Eu lembro de tudo, Clodovil. É, o Clodovil tinha o um programa lá. Nossa, assistia muito. Ah, é, é, o Clodovil era bom. É. É Saudoso Que sabe. Muito bom. É, o Super Pop é muito engraçado, gente. Muito bom. Já teve, já teve <risos> programas <risos> que Pô, você precisa, fez lá, que no final você falou: Meu Deus, olha o que aconteceu aqui. Nossa, teve uma vez que o que a gente tinha é, o caso de dois rapazes que eles estavam no exército e eles estavam diz, dizendo que estavam é, sendo discriminados. E eles foram falar isso no programa ao vivo. Só que eles desertaram o exército. E o exército. É, cercou a rede TV. Não, você não tá entendendo. Eu tô Mano. lá no programa. tá tô... sério? Eu estou no programa ao vivo é tipo 11h30 e, e eu ouço assim, a minha dire... o meu diretor fala assim então, não fique nervosa, mas o, o exército veio buscar os rapazes. Eu falei, como? Eles estão cercando a rede TV agora. Você não fica... Eu falei, como é que eles vão ficar nervosa? Aí eu tipo... Você no ar? Eu no ar, ao vivo. Eu falei, gente, e agora? Ele falou, ah, continua toca aí o programa. e a gente continua tocando o programa e aí o Ibope subindo, né? E a gente lá, Ibope subindo, a gente foi lá. E aí o exército veio e teve um coronel e a gente teve que fazer a mediação, foi, foi tenso o negócio. E, mas eles tiveram que sair no meio do programa? Não, a gente, eles, ficou naquela conversa, vai, não vai, vai, não vai, vai, não vai. A gente, eu acho que estendeu até meia noite e meia o programa, no final eles terminaram e a gente ajudou eles fazendo a fazerem negociação, mas eles acabaram indo com o exército, assim. Imagina, os caras vão lá e falam no ar que eles eram, que eles estavam deserdando o exército, aí... O povo, o povo resolveu vir lá pegar. Nossa, eu ia ficar em choque. Não. Eu fiquei, é, então. E não, não, sua orelha devia estar, tipo, segura, vai! Pô... que me jogou o sapato? É. Uma vez me jogaram sapato. Então. É engraçado <laughs> na vida. Por, por quê? Sei lá. E você não perdeu a paciência nem nesse dia? Eu, imagina, você começar a ter um ataque no meio da televisão, não dá, hum, né? Mano, eu ia ficar muito puto. É, então, mas não dá, né? Uma mas... vez eu caí dura, tipo, caí. Eu tava Ai, falando eu... que eu tava possuída. Ah. Tava muito bom. Porque eu tava falando sobre religião, então tinha uma pessoa da Umbanda, canomblé, aí tinha é, a pessoa é. mística, católica. Aí eu tava com muita... Eu tava com uma gripe, assim, muito forte. E programa ao vivo, você sabe, tem que trabalhar, tem que trabalhar. Tipo, não tem ninguém pra substituir. Eu falei, não, eu vou. E aí eu acho que eu tomei um, alguma coisa aqui pra não ficar tão congestionada. E eu fiquei meio... Hum. Aí eu tô no programa, eles estavam lá falando que o demônio possui, de repente eu fiz... Hum. <laughs> Pau, cai dura. Mano. No ao vivo. Aí a Vivi Brunelli, não era? A Vivi falava: oh, Meu Deus, tá possuída. E aí foi assim: foi uma coisa. Nossa, tá aí na internet até hoje. Você é às vezes possuída. <laughs> possuída pelo vírus da gripe. <laughs> cai dura no ao vivo, gente. Mano. Levantei e despenquei. Puf! E aí, e, e... aí foi pros comerciais, né? Mas aí Eu voltou, você foi. Aí tive que engolir o choro. Tomei uma água, tomei um sal e voltei, né? Não, mano. É, tem já, que... pro... já pro... é, tem que vai fazer o quê? Tem que apresentar. É. Você tá Deus. com uma dor de barriga aqui, você vai embora? Larga ele? Ele ir... levanta pra cagar. É, tudo bem. Eu, nossa, que fino. É <laughs> uma, uma fineza. É uma finesse. É, mas aí a gente tem a. Tem dois, não, é né? Mas, mas, mas os dois não podem embora. E, no caso, era só eu. Nossa, é verdade. Nossa, não vai tem Vai embora como. os dois, deixa aqui, mas, tudo bem, eu seguro, <laughs> pode ir lá. E aí, galera, tudo bom? <laughs> é, mas não. já aconteceu de eu ter acesso de riso e de eu não conseguir parar e pedir pra alguém: fala, fala aí que eu não tô conseguindo. A pessoa começar a tipo, segurar um pouco e eu isso deve ser difícil é horrível gente é horrível dá uma compulsão e quanto mais você quer parar de rir você não consegue né aí você olha para pessoa e ri mais nossa eu não conseguia falar pelo amor de deus chamos conversar eu não consigo eu não conseguia voltar de tanto que eu ria nossa e eu começo a rir de nervoso né aí você ri porque tava tá rindo depois você ri de nervoso aí não... e eu assim você não... eu eu sou uma pessoa que quando eu fico nervosa eu dou risada então eu começo a rir de nervoso mesmo. E aí, tipo assim, você tá falando alguma coisa, a pessoa fala, você assim, tá mentindo? Eu falo, não tô mentindo. <laughs> Só que eu começo a rir. A pessoa não acredita, mas eu juro que eu não tô. Eu juro que eu não tô. Aí eu começo a rir, então, enfim, eu começo a rir de nervoso e não consigo parar mesmo. E você já errou muito também? Tipo, errar? Ah. entrar. É, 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 é pra você chamar Óbvio. uma matéria e chamou outra? Ontem, ontem, ontem! <laughs> ontem eu tinha que chamar o um negócio. Que era assim, eu volto daqui a 30, era 30 segundos mesmo? Eu volto daqui a 30 segundos. E eu aí falaram, ó, oh, se tem que falar, volta aqui a 30 segundos. Eu falei, é 15 a 30, é 30. Aí quando veio, eu falei, volta aqui a 15 segundos. Ai meu Deus, 30. Eu era 30, eu falei 15. Aí quando voltou, eu falei, ah, a gente erra, né? Eu falei, okay. Ah, mas acontece. <laughs> ah, isso acontece muito. Não, tá. Ao vivo, sai umas gafas, não tem como. Você tem vontade de voltar a modelar? Eu faço bastante coisa. É, mas o, o negócio é que não dá pra fazer como modelo porque eu tenho as pessoas me conhecem então você só consegue trabalhar como é, como sou eu Luciana fazendo alguma entendeu não dá para tipo porque modelo normalmente quando era modelo de falar modelo não tem cara modelo não tem porque é um cabide, seria um cabide né esse é o trabalho Você está ali para vender a roupa o sapato manequim é você não tá ali para você se vender Você está vendendo o, o produto o, esse é o verdadeiro modelo tá vendendo produto seja roupa ou... e quando as pessoas te conhecem então aí já não é tão modelando, já tem uma outra, um outro peso o trabalho. É. Mas eu faço bastante, eu, eu gosto. Deve é. ser um mundo que você, não, você, apesar de apresentar, você nunca ficou fora nunca. da eu, moda, certo? eu, eu é... amo, amo. E você é bem ligada com a moda? Tipo... Assim com roupa? É. Não. Sério? Eu sou bem simples, assim, na coisa de me vestir, assim, eu não sou... Eu gosto de moda, mas eu assim não vivo isso o dia inteiro sabe eu curto muito mas eu não, assim não preciso estar com a roupa a última roupa a última, o último sapato eu sou bem leve assim e você frequenta desfiles para gosto adoro frequento gosto adoro um desfile um cara tem desfile que tipo eu nunca entendi as pessoas tem uns um, tem um desfile de um de pessoal que vai com as roupas muito é, mas nem que, eu que, que, é que é isso, isso? né eu <laughs> acho que é para causar né tipo que ninguém vai usar a roupa né Pô, eu vi Só o Matheus. É, Matheus acho... é, é, usa. Matheus usa. Gente, o <laughs> Matheus usa. Ele é, usa ele, é ele é muito bom. Ele usa. Não, ele tava tentando me convencer a usar. Aí eu falei, má então. Aí depois ele me falou, olha, Bia, eu acho melhor não. Acho que eu pensei bem, então você fica de sexy mesmo, porque. Entendeu? Aí, é. Aí fiquei assim, mas assim, eu acho que. É... Quem começou isso foi o, eu acho que foi o Galeano, o João Paul lá fora, que é um show, na realidade. É muito mais do que só a roupa. É mais pelo show, da coisa que eles fazem. É como se fosse um teatro, uma peça, sabe? Pra chamar a atenção também para é, as pras paradas. Sim, né? pra pessoa conhecer o nome e tal. Um hoje mas eu vem vi... cá, mas não vai chegar a esfirra nunca? Tá com fome? <laughs> acho que eu tô com fome, né? quer comer? Tem um watchback aí. Não, tá tudo certo, eu aguento. Hum. Eu vou aguentar. Tem, tem, tem comida aí, tem o t aí, né? Acabou tirar. Mas. Você quer? Não, eu aguento. <laughs> Ela deve comer, tipo. Né? Não, não é que nem nós, né? Que. Comem, né? Gordura. C qualquer coisa. Né? É, não, eu como pouquinho. Hoje, é que hoje eu comi bem pouquinho. Eu comi, eu tava na correria hoje o dia inteiro. Então, por isso que eu tô assim, pilhado. Normalmente, eu sou um pouco mais. O seu dia é sempre cheio? Eu acho que ela tá fazendo de propósito. Meu dia tá bem cheio. Olha a cara dela. Ela tá rindo da sua cara. É. O pé dela? Ela. Pe... Olha, eu acordo às 10 horas da manhã e eu, não... eu tô aqui, né? Não vai acabar. E é a cara dela. Ela falou pra mim, eu vou deixar teus dias bem cheios, tá? Pra você não ficar causando muito. Aí. A cara dela. Dá, dá descanso pra ela, caralho. Não, e essa é brava, tá? Ela olha pra minha cara e eu fico. Hum. <laughs> Ah, é ruim, né? Tá de olhinha lá, a cara dela. Não, tem que, tem, que, tem que deixar... Nossa, eu odeio acordar cedo. Ah, não, eu também. Você, você acorda cedo? Dez da manhã pra mim já é de madrugada. É ruim. Eu também, porque você vai dormir tarde, né? Boa. Eu também. Eu dormi às as... quatro. Ontem eu fui dormir, eu não... Eu, cinco horas da manhã eu tava acordado. Tava eu rolando. só assim também. Ah. Então, isso foi a, bo... a única coisa boa de não fazer programa todas as noites. Eu consegui criar uma rotina de dormir um pouco mais cedo. Agora já desandou tudo de novo. Eu tava conseguindo dormir a meia-noite, que pra mim era uma loucura. Meia-noite ah, então... é... Nossa, impensável. É, e agora eu meio que desandou de novo. Tô duas e meia. Mas você faz academia, você faz todo esporte? Dia, todo dia. Academia, eu acho que é o que a gente precisa fazer, viu? É gostoso, viu? <laughs> mas é bom, fazer. Não tem fazer. pra nada, só trabalha, pô. É, né? Não, mas a academia é importante. O que, que adianta? Trabalhar, trabalhar a saúde não. Você tem toda razão. Qual que é a graça? Quem que vai gastar o dinheiro? É isso que eu tô pensando. Eu tô morrendo e eu tô falando eu tenho que viver para eu gastar esse Por que, esse que você está morrendo porque eu não treino eu não, não, não só trabalho eu tô ah, sem não vida não é legal eu não faço isso não tem que viver tem tenho... eu acho que na vida a gente tem que dividir bem você tem que ter trabalho e diversão porque senão você nunca sabe quanto tempo você vai viver você não sabe você só trabalha ok tem, pode ter uma época mas aí você tem que reservar um tempo para você para sua família para as pessoas que você gosta para se divertir nossa eu sempre foi muito disso eu gosto de viver a minha vida podia ter ganho muito mais dinheiro poderia mas assim momentos especiais é o que faz a vida. O que fica. A gente fica. gosta do trabalho também, mas é legal viajar com seus filhos, com seus amigos. Entendeu? Ir para uma praia, eu, eu adoro meu tempo Cês, de prazer. Quando... mesmo o diário e etc., você está muitos anos trabalhando, você tinha férias? Você... Eu viajava muito, sempre viajei. Quando eu coloquei no contrato da RedeTV, eu falei: eu venho morar aqui, mas eu tenho que tirar, a cada um mês e meio, eu tiro 10 dias porque os meus amigos e a minha vida era fora. Então, isso era muito importante para mim. Eles entenderam. Eu, eu viajo bastante, assim, que eu tenho meus amigos, eu tenho todo um. Meu filho agora, o Lucas, está morando em Nova York, então eu tento viajar bastante. Então você viaja direto? Viajo. Pra... viajo. Você gosta de ir para Estados Unidos ou para a Europa? Pra... Ah, eu gosto de ir para o Brasil, pro litoral, gosto de ir pra Bahia, gosto de... eu gosto de esquiar, eu adoro esquiar. Eu gosto de. Eu... pro verão na Europa, eu... a gente tenta, o que dá, a gente vai. O que a gente consegue, tem tempo disponibilidade, e disponibilidade. E dá pra ir, a gente vai. Eu gosto muito de. E não dá pra. Gente, não dá pra só trabalhar. Tudo bem, você pode traçar uma meta. Só vou é, trabalhar Mas vai o nosso período é, agora. Sim. Mas pensa, é bom você tirar uma semana de férias? É bom demais. É, de, de, é, é, sabe? E, e você malhar, não é só pelo corpo, não. Você oxigena a mente. Às vezes, quando você tá com raiva, você faz uma bicicleta parece que. Parece não, você acalma. Você fica ali, você soa, você fala, gente, dá uma baixada na adrenalina, sabe? Eu preciso muito. Se eu fico sem malhar, eu fico mal. E dá uma disposição também, né? Nossa, dá dia. uma disposição incrível. Demora, assim, umas duas semanas, porque você fica cansada no começo. Mas depois você fica mais disposto. Porque o metabolismo acelera. Então eu indico, eu acho que todo mundo tem que, que fazer algum tipo Se cuidar, de exercício. cuidar, né? Sim, é, porque depois concordo. morre. Quem fica rico e morre, e aí? Com a graça. Estava discutindo isso. Tem gente que tem muito dinheiro e não vive. Eu falo, e não entendo. Eu, eu, eu Para mim não serviria mas eu acho que cada um tem uma visão eu acho que a vida tem que ser vivida plenamente curtindo mesmo sabe curtindo eu também acho é. eu, eu lembro que eu fiz uma promessa para mim que eu falei assim mano se um dia eu tiver dinheiro eu não vou ser rico chato mano que é só isso. quer trabalho que só quer ficar trabalhando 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 chato. é chato chato tem que chato para você é, é isso é. Eu tá. acho que não faz muito sentido você trabalhar, conseguir uma grana e você não viver. Não fazer nada. É, Você então tem que saber dividir, certinho. Virar refém do seu trabalho. Ô, ah. a gente tem umas, umas comidinhas Agora, aí. né? que Quer aí? qual que é a comida? Não, Deixa já ver. tava aí. Cadê? Vamos ver se ela se ela come. É, tem que ver. Ô, cadê o Alê? Vamos ver o que está dentro da, da dieta dela. Ah, o dia que você sair de férias, pode deixar que eu venha aqui apresentar o pode. Pá! <risos> <risos> eu venho com o cabelo, mas eu boto o cabelo lá para fora. <laughs> Cadê, ó, traz tem hamburguinho, não sei se tem ela uma... vai. Ah, ela vai, vai. Depende da fome. É verdade, isso aí depende da fome, <laughs> a gente come tudo. Aí, ó. Nossa, mas tá lindo esse hamburguinho, eu vou super nele. Ó, traz um, traz um papelzinho. Um guardanapo, por favor. É, um guardanapinho aqui vai bem. Hum, E é mini hamburguinhos? <laughs> ah, tem que exagerar. Tá, mini hamburguinhos. Tá vendo? Temos comigo. O Paulinho fala que eu pego coxinhas, ela come muito? Não tem cara Eu come de, comer metade muito, de comer muito. Né? É, só, só enrola. Como é. pouco. Ô oh, oh, Luciana, enquanto você vai. Comer um hambúrguer. Eu vou começar a ler as mensagens dos fãs, tá? Se for algum tarado, por favor, não leia. <laughs> tem tarados? Não tem. Vai. Eu acho que não. Mas se tiver, a gente não lê também. É, Vai. se tiver tarada... Ou taradas, menos... né? Porque tem muitas taradas hoje tem, em dia tem. também. As mulheres também estão atacando. Viu, Gabriel? É. <laughs> Coitado dele. Bom? Hum, muito então, bom. Tá. Ó, O Guilherme falou assim... Não, tem uma em cima, Juninho. Ah, é o Juninho. Luciano, é, como que você que é da televisão, vê esse movimento de cada vez mais as pessoas consumirem os conteúdos pela internet. Como o Super Pop se atualizou com os anos? como aí. E é isso. E é como eu tô te falando: o, a internet, ela Não, vem. Inclusive, é. no site da Rede TV tem os episódios do Super Pop. É isso. Você consegue assistir lá, ao isso. tantos gravados. Aí, responda por mim. É isso. Então vão ir lá todo mundo no site da RedeTV assistir. E rolou ao vivo também, né? E rolou ao vivo. Site. No, no site. No site. nas quartas-feiras às 10h20. E também tô migrando pro YouTube e pro meu Instagram. Tem lá os negócios. Então a gente faz YouTube. tudo. É. Então YouTube. ela tá ligada na internet. Tô esperto. Tô sabe. aqui, né? É, é, caralho. Ela sabe. Tô aqui ela... com vocês. Acho que eu sou besta. <laughs> ela sabe, papai. O Guilherme falou assim, algumas brigas que rolaram durante o programa continuaram nos bastidores. Sabe que não? Não. Cada um vai para um lado e é, já. acabou. Eu também não fico lá pra ver, né? Ah, eu tinha uma vez que rolou uma baixaria engraçada. Lembra que rolou o um secador na maquiagem? Que isso. Eu fiquei sabendo, depois que teve uma pessoa que bateu o secador. Mas normalmente a gente consegue, os produtores, né? A gente consegue apaziguar. É esse é o meu papel. Então, se continua também, depois eu não sei, né? Eu vou embora e. Puts, não não. Depois é. o meu cachorro fica lá. <laughs> Du... Gente, vamos emprestar o seu cachorro. Vou <laughs> te apresentar meu cachorro. Vou levar lá pra casa quando eu estiver muito brava, <laughs> O dia inteiro eu vou falar, foda-se! <laughs> e ele vai ficar correndo atrás de você toda hora que é! <laughs> Ó, a Jéssica falou assim: você que sempre entrevistou pessoas ao vivo na televisão, como vê esse crescimento dos podcasts? Adoro, tô aqui! Acho o máximo, Ô, acho, acho muito legal, sabia? Juro. <laughs> Aquela que falou eu odeio esses meninos chatos. É, no, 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 talvez não no não. final ela vá embora e fala, nossa, aqueles meninos... Adorei, nada, vocês, para. Nada a ver. Adorei. Aqueles gordinhos lá, hum. Adora um gordinho? <laughs> Sabe, nem falar inglês. <laughs> Tamo aí. A Fátima falou assim, você fez muitas amizades no meio da televisão em outras emissoras também? Hum. Nossa, eu tava vendo uma reprise dela. <laughs> é que ela tá comendo. No Wilson. Show do Milhão. Nossa, o Silvio me adora, não, e ele te dando uma moral. Ele me adora. Eu lá no show do Milhão. Eu não falei... vou acabar o hambúrguer só para falar, tá, mas depois eu vou comer. O, o Silvio me adora, sempre foi muito simpático comigo, sempre pede para me chamar. Ele fala que ele gosta da minha cruzada de pernas. <laughs> Elegante, muito <laughs> fofo. E as meninas são incríveis, né, as filhas dele. Mas eu tenho amigas, eu gosto muito da Tisse, gosto muito da Ana Hick, mas a gente vai, né, vai criando pessoas, amizades assim, não porque tá na televisão, só porque conhece e gosta mesmo. Ó. É, Kalani, que dicas você daria sobre o que não fazer para quem quer começar uma carreira de modelo? Não coma muito. Eu acho que você <laughs> tem que ter uma autoestima extremamente blindada. Você saiba que vão te chamar de feia mais do que de bonita, porque você vai começar, a pessoa vai falar, ah, ah é, o a canela é grosso, nariz é errado, porque eles vêm como produto. Então eu acho que a principal é, Dificuldade que eu tinha e fui ver isso mais tarde, é porque todo mundo é lindo, né? Então você lida só com gente bonita e você acaba vendo muitos seus defeitos, tipo, ou uma coisa que não seja tão bom em você. Então, para você começar a ser modelo, você tem que lidar com o não. Você não serve, você não é isso que a gente quer e não levar para o lado pessoal. Isso é uma coisa muito importante. E esse negócio de dieta depende, porque hoje em dia tem essa inclusão, tem para todo mundo e eu acho muito legal. A gente tem plus size, medium size, grande size, little size, tem tudo. Isso é legal. Mas modelo de passarela normalmente tem que ser magrinha. Tem que ser forte também. O Carlinhos Cantor falou assim: uma entrevista que você ainda não fez e que gostaria muito de fazer. Anitta. Você nunca falou com a Anitta? Não, eu acho ela incrível, gente. Eu acho ela demais. Eu assisti o show dela no... agora, esse fim de semana. Nossa, a mulher é demais. Ela é amiga do meu filho, do Lucas. Eu até falei com ela. Eu acho ela muito gente boa. Eu acho que ela é guerreira. Muito da minha praia, assim, coisas que eu faço, sabe? Eu vejo e falo, nossa, ela é. Ela foi pra cima mesmo. Ela vai. Destemida. Anitta, fala com ela e com nós. Não é? <laughs> é. Ela... E ela é gente boa. Ela. A Anita é, é muito competente, né? ela é muito, ela é a gente olha para ela e se sente orgulhoso. eu sou uma pessoa que eu me orgulho das outras, eu não tenho, inveja. eu acho que se uma pessoa pode fazer, você também pode, sabe? Eu acho que é isso que as pessoas têm que pensar quando você vê o outro, você não precisa ter inveja, você fala, não, se ele conseguiu, do seu jeito você consegue. Tem espaço para todo mundo. E a Anitta, lá é, ela é isso, ela o não, para ela foi um possível sim. Eu sempre falei isso pra mim, O não pra mim, é... como não? O não é um sim talvez, daqui a pouco. Sim. Entendeu? Então eu eu acho ela incrível, assim. Eu gostaria de entrevistá-la. A gente vai rolar em breve com a e gente. E fala também. bem inglês a menina, viu? Fala, né? Canta. Não, eu vi ela também dando uma entrevista em espanhol. É, o espanhol dela rasa, né? Piquetito. Ela é boa. Ela é boa. Ela é boa em tudo, né? Demais. A menina é eficiente. Nossa. Literalmente. A Anitta é boa em tudo. Ah, essa parte eu não sei o é que você tá falando. Tá? Não, literal É. <laughs> Mas, Luciano, você gostou de conversar com a gente? Eu amei, amei conversar com vocês. A gente vai continuar com um porquinho em né? cá, acabou? É isso? Eu vou poder comer hambúrguer? Vai poder, poder comer. Vou chamar vocês, vou chamar o porco, vou chamar tudo lá pra casa. <laughs> vai Chama ter três eu... porcos. Tá? Você, você, <laughs> você vai levar a namorada e a gente leva ele, tem que levar. Mas Sim. você tem, tem mais meninas legais, né? Que você, assim, mais amigas. Ah, tem um é, acervo. tá vendo como que as pessoas ficam quando você fica falando isso? Ah, você deve pegar alguém, né? Não, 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 eu imagino que você pega muito. Tô dizendo que você tem uma pessoa de, que você gosta. Tem, você tem. tem. É, entendi, entendi. tem um acervo. É, tem então. pessoal bacana. Né? Contatinhos que chama, não é? Sim. Contatinhos, né? sim. Contatinhos fluidos, né, gente? É, Contatinhos contativos, né? contativos fluidos. Fluidos, tá na moda. Essa palavra que a sexualidade é fluida, eu falei, nossa, isso então, na minha época era outro palavra. nome. Na minha época era é outro nome, isso aí, mas tá tudo certo. Gente, ó, se você ainda não conhece a Luciana, segue ela no Instagram, pelo amor de Deus, tá aí, no, tá aí na descrição. Siga ela também no canal dela, Luciana Jiménez, no YouTube. Entendeu? E fique ligadinho no site da Rede TV também para ver o Super Pop, tanto ao vivo quanto depois gravado. Vai vir programa então, novo. Exatamente. Vamos vamo vamo, vamo. Você vai ser o primeiro. Vamos um. lá, você vai estar tá comigo na, na gravação. Eu vou Verão. te ajudar a escolher a família. É Demorou. isso. Não a família é que vai escolher ele, né? Ah, ah é? É. é. Porque é assim, as pretendentes estão lá. Elas, elas mandaram a família. Aí ele para escolher as pretendentes, ele vai ter que falar com as famílias. E aí vai ter que as famílias vão escolher ele para poder namorar Camila que ele escolher, entendeu? Então é melhor ainda do que eu imaginava. Sim. É a família que vai falar: "Não quero esse idiota, quero". "Não Legal. vou gostar de você, é bonitão, inteligente, vai gostar". vai ser. <laughs> Gente, deixa deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, certo? Bora bater 5 milhões, estamos próximos disso. É isso. É isso, não é místico. Dignidade já. <laughs> Alguém me disse uma vez: a força da independência é a força para se posicionar, servir propósitos maiores que eu mesmo. Carrego essas palavras comigo na caçada e agora carrego elas comigo para o Oeste Proibido.